Salve, salve! Sejam todos muito bem-vindos a mais um dia de Brasileiro Universitário de Esportes. Estamos chegando no dia 4 do Free Fire. E olha, estou aqui com meu companheiro Japa do Acre aqui, o Takashi. E digamos que hoje, né, Japa, já é o dia que a gente já separa aqui as crianças dos adultos, né? Pelo menos no Free Fire. Tô certo ou tô errado? É, tá super certo, isso é verdade. Hoje é dia de mata-mata e as pessoas, os times estão nervosos, né? A galera tá insana. Hoje realmente a gente vai ver quem veio realmente pra não brincar. E por que que eu falo isso? Porque estamos na segunda qualificatória. A gente viu e acompanhou nesses três primeiros dias a primeira qualificatória do qual das 24 equipes que estavam disputando a vaga para o Qualify 2, 20 passaram. Ou 20 passavam e 20 passaram e passou. Porém, agora, a partir do dia de hoje, as disputas vão seguir o mesmo roteiro da Qualify 1, sendo que agora, ao invés de passar 20, vão passar apenas 8. E vamos dar uma olhadinha em quem foi que passou aqui. Porque, ó, nessa primeira disputa, nessa primeira qualificatória, a gente teve o pessoal da USJT de São Paulo, da Polaris, que ficou na primeira colocação com 178 pontos. Veja só como o pessoal da Polaris veio forte aí para essa disputa. Na Turuna e Esportes, a FMT ficou em segundo, a UFAC ficou em terceiro, a UFS Warriors, que era a TX, ficou em quarto e por aí em diante. Mas a tristeza é, e quem foram as quatro que foram eliminadas? Foram justamente essas aqui em vermelhinho, aqui embaixo. Pessoal da Cervera Esporte, da Unit Park de Tocantins, foi de Vala. A FAP Unfire da Unifap foi de base. A Uni Santana Esportes foi pro lobby. E a Wolf Screw nem chegou a jogar, desistiu da competição um pouco antes e já foi eliminado. Então, todas as outras 20 equipes aqui estão classificadas para a segunda Qualify e se juntam a mais 4 equipes. E essas quatro equipes que estão se juntando a essas 20 são nada mais, nada menos do que as quatro finalistas do Jubes Esportes do ano passado. Entre elas, a Uniceu Macio, que é aí os atuais campeões do Jubes Esportes. Também tem o pessoal da FACAP 007 de Pernambuco, o pessoal da UEPB Game 1 e também o pessoal da UER, da Universidade Estadual de Roraima. A gente pode seguir aqui, que esse aqui é o nosso boletim informativo do qual os nossos atletas recebem diariamente as informações, controles, as estatísticas, horários de jogos e tudo mais. Mas percebam que aqui tem justamente os novos grupos que foram montados para essa segunda qualificatória. Do grupo E, o grupo F, o grupo G e o grupo H. Então a gente tem aí no grupo E. Quem é aí a cabeça do grupo E? Tá lá embaixo, ó. É a Sil Esportes da Silva do Maranhão, que são os atuais campeões do Jubes Esportes. Estão aqui embaixo, dá para ver aqui pelo mouse. Mas eles são os cabeças de chave. E o cabeça de chave do grupo F é o pessoal da Hollywood Esportes, que é o pessoal da UER. Depois do grupo G, pessoal da FACAP 007. E no grupo H, o pessoal da UEPB Game 1. Uma grande novidade que a gente tem aqui é que equipes do mesmo estado não podem mais de uma equipe do mesmo estado ir para o Final Four. Então isso faz com que a gente tenha que forçar os confrontos dela. E olha para esse grupo H, Japa. Tem 6 equipes da Paraíba. O que é que você acha disso? Eu tô achando que o pessoal do Nordeste aí tá dominando o cenário de Free Fire no universitário. Muita equipe da região Norte, o pessoal da Paraíba veio com tudo esse ano. E dessas 6 equipes, 3 são da Universidade Federal de Campina Grande e as outras 3 são da Universidade Estadual da Paraíba. Então o pessoal lá é bem forte aí nessa modalidade que é o nosso Free Fire. Mas vocês aqui então já estão cientes, vamos voltar aqui então aqui para a nossa tela, porque eu já quero autorizar aqui a queda. Deixa eu até já deixar aqui já autorizada a queda, porque eu quero estar acompanhando aí o pessoal da UER. Agora simplesmente acabou a brincadeira. A partir de hoje, a gente simplesmente vai ter dedo na cara e gritaria, porque não dá mais para vacilar. Não dá. Se vacilar, vai ficar de fora, e ficar de fora é uma tristeza muito grande depois dessa semana inteira, né, Japa? É isso mesmo. Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê. E isso ninguém quer.
Nesse contexto, tem algum personagem que está nesse momento mais forte? E no LoL a gente chama de meta, né? Quando o campeão ali tá no momento muito bom, a gente chama de meta. Tem algum personagem no Free Fire que, digamos assim, que tá muito forte em relação aos demais? Então, atualmente, eu considero o Camille muito importante. Ele consegue ter a mesma função do Alok, mas um pouco mais rápido. E também o que quebra o personagem que consegue quebrar o gelo. Ele é muito importante porque na hora de uma rushação, você tem um personagem desse que auxilia, né, a sua equipe quebrar o gelo, dá um suporte a mais. Então, acho que esses dois personagens são os personagens que realmente aí quem tem dá uma ajudada. É, então, bora que a gente já está no primeiro mapa, e esse primeiro mapa é Bermuda. Pessoal aqui já está autorizado para decolagem, mas não além disso, também já está autorizado para fazer aí a sua queda livre. No slot 1, então, a gente está vendo o pessoal da Universidade Federal de Viçosa. Isso mesmo, pessoal da UFV, que vem aí na composição o Chuco, a Gabi, o Bruxo. E o Brack? É Brack ou Brack, depois ele nos auxilia aí no chat quando ele ficar de boa. Porque no slot 2, e olha aí, inclusive já vamos dar uma olhadinha aqui, Japa. A gente vê que a zona azul, que é aquela região que tem um loot um pouquinho mais interessante, tá ali justamente Cthulhu Sivá. Como é que é o nome desse lugar, Deus do céu? Catulitzva. Eita, Cthulhu Sivá. Poxa, chique, chique. No slot 2. A gente tem então o pessoal da UG que vem aí. Opa, demorou um pouco para cair, mas finalmente caiu aí. O pessoal da UG com 7XL, o Oliboy, o DN7 e também a Índia. No slot 3 a gente tem o pessoal da UFCG. Olha aí, ó, já é o primeiro time paraibano que tá aparecendo aqui. O Gama 11, a Soca, o Dark e o Slayer. Lembro muito deles na nossa primeira Qualify. Também. Aqui, inclusive, tem o Vegeta pela Turuna Esports, que a gente estava vendo que fez uma frente muito boa nesses 3 primeiros dias. E a Turuna que vem aí no slot 4 com o Watford, a Gazeera, Vegeta e o Vampeta. E olha, aparentemente a gente já está vendo algumas trocações ali, mas já a gente vai para lá. Porque, ó, pessoal da UG3, aí vem com a Pandinha, o Arthur, o Thiago G7 e o Rodrigues no slot 5. No slot 6, pessoal da Polaris que vem com o Ihakin, o Xnog, o Matheus e o Dery, ou a Dery. Muito tradicional no nosso cenário, temos no slot 7 o pessoal da Unicamp Tritons com o Rinode, o Ninja, o Munkamecha e o Maiking. Maiking geralmente fica aqui na primeira posição, né? O capitão da Unicamp Tritons, pelo menos é o que aparenta. Agora dessa vez parece que entrou um pouco atrasado. Pessoal, no slot 8 da UEPB Game vem com o JP, o Yel 9, o Javier, ou Xavier, e o Magnata. No slot 9, a gente tem o pessoal da VS, com o Welby, Timelo, o Mosby e o Savão. Quase finalizando, então, a gente tem mais uma equipe da UFCG que vem aí com o Sávio Samuel, o Maicon e o Kiais. E no slot 11, o pessoal da UFCG de quebrada, que já tem duas eliminações nas mãos do Tuê 77, que vem com o Jota, o Diniz, o Rafael e o próprio Tuê. Quem já tá um pouco complicado nesse mapa aqui no slot 12, o Vandinho que já foi de vaga. Opa! Agora que eu reparei, o slot 12 é o pessoal da CIL, o pessoal da Uniselma. Que tem aí o Vandim, o Miguel, o Vini e o Rod. O Vandim, o Vini que já. Oh, desculpa. O Vandim, o Rod que já foi de vala. Rod, esse que é o atleta de destaque do Free Fire do ano de 2021, Japão. É isso mesmo, o Rod, que recebeu esse prêmio de atleta de destaque, já foi mandado para a ala de espera, porque a galera não tá aqui para brincar, não. Ele não quer favoritismo, eles querem realmente fazer essa queda, uma queda insana, sem trazer nenhum favoritismo. E é claro que, além de tudo, temos aqui a nossa Anisita, a nossa narradora oficial do Brasileiro Universitário de Esportes. Boa noite, Anisita. Boa noite, meus queridos. Aí eu tenho que pedir desculpa pelo atraso, que assim, a Loud tava ganhando lá no Mundial de Valorant. Nossa, se eu tivesse entrado aqui na hora que ganhou, vocês tinham ouvido meu marido gritar, gente. Mas Ah, assim. mas pode deixar ele gritar, porque todo mundo aqui tá torcendo pelo Saciseira lá. O bicho tá Você mandando abençoou ele com muito a sua bem. careca, Sérgio? Como é que é? Você abençoou o Saci com a sua careca? Assim, resta um pouquinho de cabelo, mas abençoo ele sim.
Tem um pouquinho mais. Um pouquinho só. Não, então Mas. deu bom demais, bicho, porque estamos nas semifinais aí do Masters. Boa, boa, boa. Tá merecendo. O pessoal tá brabo lá. E falando em pessoal brabo de lá, que também tem, né, no grupo E e H, que já estão aqui se confrontando nesse nosso mapinha mais do que demais. Eu me amarro, sabe? A gente começar essa noite aqui de quinta-feira com um pezinho e sexta-feira já naquele ritmo diferenciado, como você tinha pontuado. Catulitos, você ali a zona azul, né? Os mimos e, como sempre, não pode escapar a nossa querida safe zone ali pela água, na redondeza de Sentosa, Cota Tua. É, não tem muito como fugir, não, bicho. Tem todo mundo saber nadar. Não é só de esportes que vivem os esportistas. Isso mesmo, vamos observar o que vai ser o desfecho dessa safe, dessa queda, desse mapa. As equipes vieram preparadas para isso, porque sabia que não ia ser fácil, não vai ser fácil esse grupo. É um grupo que tá muito difícil. Apesar da gente já ter começado com uma pequena trocação ali entre o pessoal do Slot 11 e 12, opa, o Javier acaba de cair. É, o pessoal lá do 12 voltou, né? Eles foram ressuscitados, mas agora o Javier, Xavier, sei lá, ele tá na famosa situação ali de observador, né? Acabou que, pelo que a gente tá acompanhando aqui, pode ser que ele não esteja tão próximo da sua equipe, né? Da UPB, aqui em Cape Town, mas tudo bem, porque eles estão bem determinados da safe, era Vampeta, que vai pro chão também. Pede socorro pra sua equipe, esse gelinho do Vegeta aqui, bem posicionado até. E levantou o colega, né? Foi só um tropeço, enquanto isso, Deli da Polaris. A briga vem solta e as balas também. Meio que na extremidade de Keraton, vai continuar rolando briga, porque olha a leitura do Peta, pelo amor de Deus, que tiro foi Sentiu, viu? esse? Sentiu. Esse deu a minha sobrancelha e Oh. pra derrubar agora com todo o estilo do mundo, a Polaris se desintegra. E o Hazer é levantado pelo Vampeta. Realmente, agora volta pro lobby da equipe da Polaris. E a É, Polaris foi nesse muito bom. primeiro momento, na primeira partida do dia, numa nova qualify, acho que pode acabar até dando um aperto psicológico pro pessoal da Polaris ser a primeira eliminada aqui nessa nova classificatória. É isso mesmo, a Polaris que veio muito bem nos jogos de ontem. Hoje, infelizmente, nessa primeira queda, não deu para eles, perdendo aí essa trocação pro pessoal da TRN. É, e olha que agora uma queda inicial ela pode considerar muito mais prejuízo do que nos outros na primeira qualify, porque nessa segunda só se classificam 8 das 24. Uma peneira finíssima, não é nem fina, uma peneira muito fina. Realmente É, muito difícil. e se você for suco de laranja, o bago fica, viu? É isso mesmo. E As equipes aqui são muito fortes, são equipes que vieram preparadas já para esse confronto dessa segunda fase. Então aqui não é hora de brincar, não. O negócio aqui é estar tá bem atento, fazer uma boa calma, uma boa rotação e não vacilar, não. falando em vacilar, né, a gente tá aqui de olho no pessoal da UFV. Tá com 44 players vivos, bem aqui trabalhando em cota tua. E assim, como a gente tinha apontado, né, a safe tá bem ali favorável para o nosso cantinho direito do mapa. Se a gente puder dar aquela olhadinha no mapa rapidão, produça, pra gente ter noção. E olha só, saiu da água. Joga a mão pro alto, fala amém, porque agora é pique, post, nock, cota tua que tá ali no foco mais direto. Tem muitas casinhas para serem esconderijos das tropinhas que estão se deslocando por ali. E ainda até muito espaço para ser explorado pelas equipes. Realmente vão acompanhar toda essa movimentação agora o FCG com a Soca, o Gama, o Dark e o Slayer. E só na observação, realmente trabalhar bem com o território que eles têm a seu dispor, né? Talvez ele dá aquela camperadinha, falou: opa, passou? Tomar-lhe aqui um capa de presente. E agora a rotação da TRN, parece que eles querem correr para evitar o dano do gás. A TRN que aproveitou para fazer essa quebra de cal junto com o pessoal da Polaris, agora tem que estar tá correndo para não ficar atrasado esse gás, prejudicar a equipe. Apesar de já terem quatro abates aí na sua conta, uma colocação e até mesmo um buia pode garantir um certo conforto, uma certa tranquilidade para as próximas partidas. Lembrando que essa é apenas a nossa primeira partida, que estamos em Bermuda, e depois na sequência vamos para o purgatório, saber se as almas serão purificadas ou não, e na sequência Kalahari, que queremos ver essa trocação franca lá, e o Watson tá ali sentando bala. É famoso ali na janela lateral, de olho só para tentar fazer essa compressa de inimigos.
Só garantindo aquela informação, passa pelas caixas e olha só, é questão de momentos pra esse rush maluco se iniciar. E olha só, já vem gelinho pra jogo, essa granada machuca e o dano pra cima dele é sincero. Coloca o Crono, vem com essa carga e agora sim, dá-lhe uma rasteira no Rinode. Garante essa kill de carga extra, como a gente tinha conversado ontem, né? O Japo apontou, que arminha OP, meus queridos. É quem sabe jogar com essa arma realmente... Sempre tira boa, porque essa arma é uma arma que é perigosa, principalmente durante a trocação. E falando de trocação, ninja do céu, o que que você aprontou por aqui? Essa casinha tá muito disputada, o Unicamp Tritons ali tentando trazer essa aproximação, tem o Rinode que foi eliminado, são dois jogadores aqui mais na proximidade da safe, enquanto tem somente um Maiking lá, olha a leitura, não consegue pegar os tiros, mas ainda pode impedir que ele chegue na safe. Só observando pela janela, botou a cara no sol e tomou-lhe uns dano massivo. É, a safe se fechando, forçou o pessoal da turma a se movimentar e quem tava lá só na espreita era o ninja, justamente para dar alguns tirinhos ali, tirar um pouco de vida do pessoal que justamente tava se expondo até chegar na próxima casa. E acabou que o Mike King foi cobrado nesse processo, né? A gente tem um dano bastante sustentado sendo trocado e nunca mais já também caiu. Agora é o ninja contra o mundo! Situação bastante tensa, porque apesar de conseguir dar bastante impacto nessa briga, perder agora os integrantes e ficar sozinho vai ser puxado demais para o Unicamp Tritons. Vai trazendo agora a levantada, enquanto isso o Rush tá vindo maluco para cima deles. Eles se movimentam para garantir um pouco de cobertura, garantir segurança, enquanto isso o VS e o Sil vão se encontrando e a UG também fez uma briguinha aqui, hein? Olha o boy no chão, na verdade o Ninja X no chão. E olha só, o 7XL só na movimentação aqui próximo da... Opa, vai descer o... Aqui tudo indica que ele vai realmente abandonar esse high ground para tentar trazer mais sustentação para os seus aliados. E olha só, toma um petardo bem sincero, o 20 ali no chão, ninguém levantando ele, meu Deus do céu. Vai ficar ali só de observadora, que tudo indica. Também ele teve uma observação muito interessante, ele tava ali nessa disputa, né, nesse confronto, mas ele foi um pouco atento, deu uma observada, se não viu ninguém do gás, porque eles poderiam ser surpreendidos por alguma equipe que poderia estar chegando ali da região da ilha. Pegar essa região de costa não é legal. E olha só, o Nukamecha ali também presente e operante, mas o dano tá sincero pra cima do ninja, ele coloca o gelo agora e a situação se complica, vem agora pra cura, rapidíssima, muito importante, mas é aquela situação de rush, muito bem cadenciado, volta pro lobby Unicamp Tritons! Pessoal da TRN tá vindo massacrando todo mundo, não tá perdoando não, hein? Eles vieram mostrando que tem muito jogo ainda pela frente e que eles vão trazer muita bala ainda. E olha, o pessoal da De Quebrada também estava na trocação. Nesse momento as coisas estão ficando extensas, na verdade intensas. Trocação para um lado, trocação para o outro. O mapa tá ficando apertado para todo mundo e começam aí algumas eliminações. A gente pode observar o pessoal aqui da CEAL indo toda de ralo. A gente pode observar que tem uma equipe que tá fazendo... Foram mandados pro lobby. É, a CEAL e a UPB já falam tchau pra essa primeira queda de... Essa nossa quinta-feira. 27 players vivos, até que tá um número bastante, digamos assim, considerável, porque a safe tá ficando pequena, bicho. E as brigas estão acontecendo de fora, né? Ele tendo que desviar um pouco do gás. O pessoal tá de quebrada ali com os 4 players, a VS também, a UFCG... Estão conseguindo explorar realmente as possibilidades, porque os números são muito importantes. E olha só, estou olhando agora o Sábio, que está bem na extremidade da safe. Pode ser que eles vão ali fechar o cerco. E olha só, o Tui vai de bala, meu querido. Puxou sua SVD e tá metendo bala nas equipes. É interessante que a safe está fechando nessa região de pique. E pique é uma região que realmente tem muito lugar bom para você pegar um cover, se resguardar. E onde tem muitas casas que você consegue ver as equipes estão chegando, principalmente essa região da casa do God. É uma região muito boa para você fazer uma movimentação e esperar as equipes fazer esse retorno, essa vinda para a região segura. Vamos ver o que vai ser. A safe tá pequenininha, mas tem muita equipe ainda que tá na beiradinha do gás. A safe tá pequenininha, mas as balas estão gigantescas. Olha o confronto, o J acaba caindo na mão dos seus inimigos e
de quebrada tá em situação totalmente isolada. Agora é o G3, hein? É Thiago Sete Rodrigues, presentes ali só na extremidade da casinha. E agora acho que pode falar, hein? Volta pro lobby de quebrada, enquanto o FVV tá dando essa empurrada. Gabi, bruxo ali só no passinho, só na subida, o dano é de lado. Não tem perdão, 19 vivos e cada vez mais próximos do primeiro boia da noite. É, tá se aproximando essa última safe, não tá fácil não. As equipes estão vindo com tudo, é bala atrás de bala. E aqui tá cada vez mais complicado ficar sobrevivendo a essa safe. E assim, mais até que sobreviver, você conseguir se impor, né? Porque a gente tá acompanhando equipes que estão tentando ficar no sigilo, não querem brigar, elas querem paz, elas querem colocação lá em cima na tabela. 18 players, viu? A gente tem agora squads ainda que estão completamente preenchidos, que não sofrem nem um pouco ali com a saudade dos coleguinhas. Vamos que vamos, let's que bora, porque daqui pra frente é só pra trás, meus caros colegas de bancada. Olha só, sábio, no chão. Mas a empurrada do Kia junto com o Kamehameha vai ser impactante. E pega ali debaixo do gelinho, vai só tirando no joelho do colega. Anteriormente, o personagem Skyly trazendo esse quebra-gelo, esse famoso Kamehameha, é muito importante. Ele ajuda, auxilia durante essa trocação que o inimigo coloca um gelo, mas você consegue derrubar, acho que até 5 paredes de gelo. E vamos derrubando agora o que é a vida dos colegas. O Rodrigues agora isolado vai pro chão. Com isso, a UG retorna para o lobby. 14 players de bem. Agora o FCG se isola no limite da safe, e a safe que tá aberta no meio do caminho entre os territórios de esconder, né? Famoso coverzinho. Agora a VS vai trazendo seu confronto inicial. A UFCG se reposiciona para essa grande cura, mas TRN vem para o combate. A derrubada é sincera e volta pro lobby TRN. 9 players de pé. 4 são da UFCG. E que isso, essa granada, meus amigos. A VS continua ali presente, um pouco mais escondida, realmente deixando o grande território acontecer. E agora sim, Michael e Samuel na casa, aproveitando totalmente essa dominância que eles conseguiram instaurar. É agora ou nunca, meus queridos. Essa trocação aí vai ser bem interessante. Eles se fecharam nessa região. Tem gente na região da Guaretinha, mas tá interessante essa trocação. Mas é bala de todo lado, meu caro Japa. Não paramos por aqui. O FCG com 4 players, porém 2 estão no chão. Agora sim, é 4 pra cada momento que está contando a safe pequenininha. Não tem como, é buia o FCG. Foi interessante que a outra equipe do FCG tava se trancando no celeiro para ver se conseguia relar aquele kit, mas não deu, né? A outra UFCG conseguiu levar para casa esse título. É, a gente vê aí então a Universidade Federal de Campina Grande com a composição Gama 11, o Dark, a Soca e o Slayer pegando o primeiro buia dessa segunda qualify. E olha que esse buia nessa segunda qualify é um momento mais do que importante, porque já larga na frente, são apenas 8 que se classificam. E a gente sempre vai citar isso, porque é pegado demais essa classificação para essa segunda qualify. Na segunda colocação também temos uma segunda UFCG, sendo que ela que vem a composição com o Sávio, o Michael, o Samuel e o Kiais. Na terceira colocação, a VS. Na quarta, a Turuna. Na quinta, a UEP. Eu acho que essa UG é uma EPB Game, será? Suspeito que seja com esse trezinho aí, seja o EPB Game. Hã? Não é a Uninasal Griffiths? Será que mudaram? A Uninasal Griffiths era um NG, né? Também temos já a sexta colocação, o pessoal da UFV. Na sétima, a UFCG de quebrada, que é o terceiro time da UFCG. Também temos aqui a UG, que vem aí com 7X, o DN7, o Holy Boy e a India X. Na nona colocação, a gente tem aí uma UPB, que aí eu tenho certeza que é o EPB. Pode ser, já, para que seja, essa UG seja o EPB mesmo, porque lembrando que nesse grupo H, tem 3 times da UEPB e 3 times da UFCG. Então, potencialmente, é justamente um EPB, sim.
Então, na décima colocação, a gente vê aí o pessoal da Sil, da Unisilma, na décima primeira, Unicamp, e a décima segunda, Polares. Percebam que, por essa colocação, equipes tradicionais, como a Polares, a Unicamp e a Sil, acabaram ficando nas últimas colocações. Será que eles vão ser caçados sempre aqui nessa segunda qualificatória? E, aparentemente, é isso que vai acontecer. Está na Não sei, expectativa, vamos. porque é aquela coisa, né? A pessoa fala, pô, são eles, cerca lá, bicho, cerca lá, que os caras são bravos demais. Então, vamos ver, né? Primeira queda, eles não conseguiram performar tão bem quanto estavam esperando, mas surpresinhas rolam soltas por aqui, né? As equipes estão tentando tirar esse favoritismo, né, para tentar dar uma igualada, né? Favoritismo é que não, para ser mais competitivo. É, então, vamos esperando aqui, porque a segunda queda, lembrando que vai ser em purgatório. E aí, todos os squads já estão completos, a gente vê já uma diferença que o pessoal aqui já começa a levar mais a sério, inclusive já começa a estruturar mais as ações do mapa. A gente viu na primeira qualificatória que algumas equipes já vinham com faltando um ou dois jogadores no squad. A gente via sempre uma movimentação tanto quanto despretensiosa de algumas equipes, e agora todo mundo é muito atento a todas as ações. Qualquer erro de movimentação, de rotação é muito punido. Ou seja, aqui acabou a brincadeira. De fato, simplesmente acabou. Lembrando que essa é apenas o primeiro dia e foi a primeira queda. Ou seja, tem ainda amanhã e no sábado para a gente buscar essa classificação geral e saber quem são as oito equipes que vão para o Bot CS, que vai acontecer no domingo. Lembrando que só podem passar para o modo CS duas equipes por estado. Ou seja, se dessas seis equipes que tem a Paraíba, as seis se mantiverem ali nas primeiras colocações gerais, apenas duas passam e o resto é eliminado direto. Porque no Final Four a gente quer equipes de estados diferentes. A gente quer oportunizar, a gente quer justamente mesclar, quer fazer esse intercâmbio sociocultural entre estados. E aí, claro, fazer com que o pessoal interaja, que faça essa troca, essa resenha. E aí também esse é o cenário universitário. Segunda queda que já foi autorizada. Já estamos aqui no lobby com as equipes já setadas, só esperando o momento certo de conexão para finalmente a gente ir para esse purgatório. Será que, Japa? Vai ter aí um retorno da Polaris, Selma e Unicamp, ou o pessoal vai continuar sendo caçado? Eu não sei, acredito que eles vão vir mais atentos, mais espertos para essa queda, mas as equipes não estão para perdoar, não. Eles querem trazer esse jogo igualitário. Ontem a Polaris teve um jogo excelente, eles fizeram duas quedas muito boas. Então eles querem trazer essa diferença, né? Ficar mais igual, não deixar esparecer tanta vantagem para a equipe da Polaris. Eu fico imaginando o quanto comemorou o pessoal da UFCG. É claro que não tem como a gente saber exatamente qual UFCG é qual ali, olhando aqui. Claro que o pessoal da produção sabe, né? Mas eu fico imaginando que, tipo, uma das UFCGs não foi tão bem na primeira qualificatória. Passou, passou. Mas, tipo, não foi aquela perfeição toda. E aí, chegar nesse momento e que tá muito intenso e você conquistar a primeira colocação logo no buia de cara. Cara, deve ser muito emocionante, deve ser muito bom. E vamos nessa, porque já temos aí o purgatório na tela. E que, ó, em Forge já tá ali a zona, nossa zona azul. Exatamente, bem nesse terminal do mapa, a gente acompanha o pessoal que tem sempre aquela predileção por Kayn e Skylord, mas é claro, sempre tem ali o Zé Trocação que resolve chegar presente em Brasília, é o pessoal da UFV. Já querem trazer essa empurrada, conseguir um lootzinho, se alguém bobear, vai chamar pro fight. Mas assim, eu vou te falar que, na minha opinião, o Sérgio nem sempre é a melhor estratégia possível, porque você conseguir explorar o tempo, né, com um loot mais maduro, pode ser muito favorável para você e para sua equipe, porque Brasília realmente é sempre uma aposta muito, mas muito arriscada. É, isso aí. E o FV que vem aí com o Chuco, a Gabi, o Bruxo e o Brack. No slot 2, a gente tem então o pessoal da UG ali com 7XL, o DNS7, a India X ou India X e o Wally Boy que caíram ali também próximos à Brasília. Então veja, estão até perto ali o pessoal da UFV e o pessoal da UEPB. Será que a gente já vê uma trocação entre as duas equipes? Será que eles sabem que estão próximos um do outro? Eu acredito que estão se estudando.
Se alguém tiver com o personagem da Evelyn, provavelmente eles devem já ter percebido que tem a presença de alguma outra equipe ali próxima, né? Que a Evelyn é um personagem que consegue te permitir essa identificação do seu adversário ali na proximidade. A famosa X9. Isso mesmo. E por enquanto, apesar de próximos ali da região de Brasília, ele tá passando drone ainda por cima, hein? Ou seja, revelado, isso não precisa nem muito ali, ó. Já tem informações ali no mapa, então o FV Bruxo já vai passando ali uma movimentação. Enquanto isso, no slot 3, a gente tem o pessoal da UFCG que caiu ali justamente por volta dos cantos ali de Fields. E aparentemente, esse mapa tá, por enquanto, o pessoal não quer uma trocação inicial, não, hein? O Gator é um Ah, é um. mapa muito extenso. É. No slot 4, o pessoal da UFMT Turuna, que vem com o Watford, Agazeira, o Vegeta, que a gente já viu que o Vegeta já fez estrago em algumas quedas aí. Já ativou ali o Migato no Vegeta. E o Vampeta. Saber se esse Vampeta aí é antes ou depois da revista, né? E assim, Purgatório, né? Eu acho que além da extensão muito grande, tem muito, também muito obstáculo no meio do caminho. Então você tem sempre que estar ali presente, não, você resolve correr mais tranquilamente, tem que fugir um pouco das coberturas para ir direto realmente na mata, né? No caso ali perto da rodovia, da ruazinha que passa nos caminhos. O pessoal aqui dá o G3, né? Em Forge, conseguindo ali aquele loot premiado. Mas é aquela situação, né? A gente acompanha a safe, eles estão bem ali na beiradinha da safe. É, e o Arthur que já vem com clima de Páscoa aí, né? Já colocou ali o chapeuzinho do coelho. Já então, será que vai distribuir ovinhos de Páscoa por aí ou é ele que vai tomar um chocolate? Ele é todo estiloso com angelical vermelha. Vamos ver o que vai ser. Eu acho que ele deu uma pegadinha ali naquele mini lança-granada, talvez. Vai vir de uma forma diferente. Os ovos está diferente dessa vez. Vai vir em forma de É lança. o carro do ovo passando na sua Olha só. forja. Poxa, quer dizer que também tem em São Paulo o carro do ovo? Tem. E tem no Acre também? Tem. 10, não, 30 bandeja de ovos, 30 ovos, R$ 10. O pessoal fala assim mesmo em todos os estados ou aí na região de vocês é um pouco diferente? Bom, aqui o tempo que eu tava em São Paulo, eu sempre escutava eles uma musiquinha, o carro do ovo passando aqui na sua rua. O Aqui pessoal tinha normalmente uma musiquinha lá, é, então, aqui musiquinha. realmente é só o locutor, tá? Tem uma musiquinha que eles colocam para ficar repetindo, até eu acho que até desgasta um pouco menos a voz do locutor. Ah, então o pessoal aqui é menos preguiçoso, viu? Não fez a gravação, não. Então, no slot 6, a gente tem o pessoal da USTJ Polaris aí, com o Irraquinho, o Xnog, o Matheus e o Deli. No slot 7, a gente tem o de Camp Tritons com o Rinode, o Ninja, o Nunca Mexa e o Mike King. E tá ali na região justamente de Skylodge também. Pessoal, no slot 8 da UFB com o JP. O Yel 9, o Xavier, ou Javier. Javier é mais estiloso, né? E o Magnata. No slot 9, a gente tem o pessoal da VS, que por sinal já tem que fazer uma movimentação, porque a primeira safe já está fechando, tinha caído ali em Marble Works. Fez um luteamento já interessante, e agora vai seguindo contra o gás aí nesse slot 9. No slot 10, a gente tem aí. Foi essa UFCG que foi a primeira. O Buia na partida passada ou foi uma segunda, né? Gente, já não consigo decorar mais. E olha que tem trocação do pessoal no slot 12, hein? O pessoal da Sil vai metendo bala, já faz a minha eliminação. Enquanto isso, o pessoal da UFV também tem uma trocação franca lá em cima, hein? É, É querem isso mesmo. brigar para proteger o território, né, Japa? É isso mesmo. Vocês perceberam a distância que esse Kamehameha consegue chegar? Sky, ele é um personagem um tanto quanto apelão. Vocês perceberam a distância, ele consegue quebrar essa parede de gelo, trazendo vantagem para revelar seu oponente. É o pessoal da Sil que tá ali no slot 12 e tá mandando de volta o pessoal da UFCG, hein? Porque o Sávio e o Maicon já caiu. Quem tá no chão também ali era o Xavier, que não conseguiu sobreviver e já também ganhou um vale base. Famoso caso de japa, né? Japa base. E aí, Japa? Já Tu foi foi? pra base, é? Mas assim, a gente tá com 44 players vivos, uma safe ali bem já, sabe, determinada, bem na extremidade direita do mapa. E vamos que vamos, porque as equipes que não estão lá dentro ainda têm que fazer essa correria, essa ação silvestre,
E agora, de olho no pessoal da CIO, estão espalhados, né? Apesar da cobertura ali pela guarita. E olha como veio o Jota. Jota querendo só ali dar aquela amaciada nos inimigos quando eles passeiam pela rodovia de Fields. Tem muito gelinho ali pra proteger. E o dano foi pra cima dele com certo impacto. Ele tem trocação também da UFCG ali em cima. É, às vezes você mexer aqui dá uma umas travadas, umas movimentadas esquisitas. Mas olha, o Samuel tá sofrendo ali, tá tentando voltar pra safe. Na verdade, ele tá vendo se consegue ressuscitar alguém, né? E já traz o Maicon de volta. E o Sábio. Agora tá todo mundo junto em Shallow Now, né? Olha o drone passando, dedurando a posição de todo mundo. Tinha o pessoal da Seal que tava ali no cantinho, tentando fazer fazendo uns danozinhos, pegando umas kills de leve. A galera não sabia de onde tava vindo o tiro, mas o drone passou revelando a posição deles. E agora tá. Os inimigos já estão sabendo a região onde eles estão posicionados. Parece que o pessoal da Polaris também conseguiu uma eliminação ali nas mãos do Irakins. E já tem um loot ali interessante. Não sei. Um pouco. É, realmente é um mapa maior. E olha aqui, também tem um FV trocando, hein? Trocando bem na pontinha, bem sabe, na beiradinha da safe. Olha só o bruxo com essa carga extra. Ele vai pro chão! Que dano, e de novo, né? Eu tenho que reiterar a palavra do Japa. Joga muito bem com essa carga extra, você destrói o jogo. Carga extra é uma arma violenta. Como eu falei anteriormente, quem sabe jogar com ela realmente fica muito apelão no jogo. O pessoal da UFV teve ali seu primeiro jogador eliminado. Não estão tentando se movimentar. Ah, estão tentando fazer uma rotação, mas aparentemente não vão conseguir cobrar essa eliminação, né? Talvez juntar ali algumas moedas para tentar retornar o seu jogador aí, o Bruxo 10. Que aí é uma homenagem ao Ronaldinho Gaúcho, né? Mas até o presente momento, aparentemente vai ficar a eliminação por ela. Enquanto isso, olha a Turuna também, já com o Watford conseguindo eliminação, enquanto que a Polaris também vem com o Abates aparecendo ali embaixo. Eu acredito que eles evitaram trazer de volta esse jogador justamente porque a safe tá pequena, então tá começando a fechar. E como as equipes estão se encontrando, já tem 40, ainda tem 40 vivos, não é tão interessante, porque se você tentar ficar nessa região do coração pra trazer seu amigo de volta, é um pouco tanto quanto perigoso. Então eles preferem tentar catar algumas moedas pelo meio do mapa e tentar trazer eles, ou esse jogador, pela lojinha. Consegui trabalhar da melhor forma possível, né, com o momento que a gente tá dentro dessa partida, dessa queda maravilhosa, segunda queda da noite. E vamos que vamos, let's que bora. Unicamp Tritons ali lidando com a perda, um tanto quanto sofrida, mas que estão até que muito bem posicionados, né? Estão usando as árvores de cobertura para ficarem ali escondidinhos, mas continuam ali com esse ímpeto diferenciado que, apesar de estarem ali sofrendo um pouco ali nessa situação meio separados, agora vamos acompanhar ali a briga como vem. Olha só, o Nunca Mexa na empurrada e Kamehameha em dobro para cima. É, o Ninja conseguiu achar ali um pixelzinho, vai colocando dano pra cima do seu adversário, tá numa região de high ground, tem um tanto quanto privilegiado, mas olha que a Polaris vai conquistando mais eliminações. A Polaris não... assim, é o terror, né, bicho? Eles querem compensar o que eles não conseguiram fazer na primeira queda, então eles vieram realmente aqui pra fazer um diferencial nessa partida aqui de purgatório. É, lembrando que a Polaris, a Unicamp Tritons e a Seal não foram bem na segunda queda, mas agora parece que estão dando a volta por cima, hein? Muito importante para eles também tentar manter uma pontuação considerável, não deixar cair tanto, porque isso acaba prejudicando um pouco mais a equipe. E a Polaris, como tem uma equipe muito forte, jogadores que já se conhecem um pouco mais, assim como o pessoal da Seal, eles precisam realmente buscar um maior entrosamento e conseguir se achar no jogo. E falando em se achar, o pessoal que tá se procurando aqui, em 36 vivos, a safe cada vez menor. Lá nas redondezas de Fields, olha só como vem na aglomeração o pessoal da UG. Já tem leitura de inimigos e dá-lhe chumbo. Dá-lhe dele, dole, porque essa empurrada tá muito sincera. E a gente acompanha ali a cerca separando, né, os rivais, os inimigos, nessa queda maravilhosa.
O Aliboy agora trazendo a sua cara no sol e quem vai garantir a eliminação é o pessoal da Unicamp Tritons. Nunca mexa no chão e o Ninja vem ali só no ruxado maluco. Lembrando que eles estão de fora da safe, então vai tomar um daninho do gás. Quem acordou também foi o pessoal da Turuna, hein? Conseguiu algumas eliminações, ficou ali no meio da tabela, mas já tem três e tá com o squad completo. Enquanto isso, tem trocação. Não para de ter trocação, agora de olho na UFCG. Que isso, o Adfor vem só com a empurrada de carga extra, já garante uma derrubada importante. E a partir daqui é só abate que vem passando na sua telinha. A Sil perde mais um integrante, mais um player do seu squad, da sua tropinha. Vem pra jogo empurrando agora Polaris, vem pra briga, eles estão chegando, meus caros telespectadores. Nossa. É muito dano envolvido! Que capa foi esse? Ele puxou, a mira foi logo na cabeça do inimigo. Ele sabe de algo, né? O pessoal da Sil realmente já foi pro lobby, tem aí seus quatro jogadores eliminados e um conquistado aí três eliminações, mas ainda restam 20 jogadores vivos, também estão ali pelo meio da tabela, o pessoal não tá tendo vida fácil hoje não, hein? As equipes vieram um pouco mais preparadas, né? Pra não trazer um favoritismo, como eu falei anteriormente, porque aqui, quanto mais vai passando os anos, mais a galera vai ficando mais esperta, vai treinando pra que haja uma igualdade... Um equilíbrio dentro da competição. E a gente tem alguns lobos solitários, né? A gente tem o pessoal aqui da VS que só tem um USB, o pessoal da UEPB que só tem um Xavier. E olha, o Xavier tá vendo ali os inimigos passando e não quer se revelar. E além dele, também tem um Ninja, né? Que tá por ali também, só rilando, já foi revelado e acaba indo de lobby. Volta pro lobby Unicamp Tritons, 18 players vivos, a hora da rataria agora, a gente acompanhou o Mosby ali sozinho no mundo, tem que se manter porque a gente entende que apesar das balas não poderem ser tão trocadas, que isso! Levantar o Sábio acabou caindo junto e vamos ver se o Samuel é quem vai conseguir levantar aí, conseguiu. É humildade, né? Vai levantar o colega e acaba caindo junto com ele, bicho. A situação se complica agora com a safe cada vez menor e a safe ainda não morro, né? Então, os últimos serão os primeiros, os que estão em... O famoso de cima sobe, o de baixo desce. Vamos que vamos, porque a TRN vem com essa empurrada, já traz encontros importantes e o Adfor vem só no chumbo. Que é isso, meus queridos? Vem pra jogo que eles derrubam todo mundo! Agora é Turuna de um lado e a Polaris também, não é do outro? A Polaris que ainda tem o squad completo, hein? A Turuna tem um jogador a menos, a Polaris tem os quatro. Eles que estão vindo muito bem nesse purgatório aí, inclusive já acharam o próximo adversário, estão tentando quebrar o gelo ali pra revelá-lo. E enquanto isso, o Matheus já faz mais uma eliminação. Tá inteira, a equipe da Polaris realmente consegue ali se sobrepor muito bem nesse late game. Olha como vem, já destrói o primeiro gelinho, vai chamando rushado, Matheus 7 lá na frente. O tempo passa e as balas não param de correr solta. Matheus agora fica com bastante machucado, vai pro chão. Dele não pode trazer a cobertura pro seu aliado, mas vem com a granada. E Hakim, agora sim, é 3 de um lado e vai pro chão também o X-Nog. Que é isso, meus caros parceiros de bancada? A Polaris, que tava íntegra, agora está se rastejando com completude. É, só resta o Hakim em pé. O X-Nog já caiu, o Delic acabou de ser levantado, caiu novamente. E aí vamos ver se vai conseguir sobreviver. O adversário acabou passando ali, se escondendo por trás do gelo. O Nog também já tá levantando, já estão fazendo rotação. E a safe tá se fechando muito rápido. E olha que esse gás agora... Não é pouco não, viu? Dói muito. Dói demais! E agora são três squads vindos no PB, VS e a Polaris já perde mais um! Não tem como! Hakim de um lado e o seu inimigo do outro, mas o Mosby fatura! Buia da VS! Que leitura de rotação ele teve nesse momento. Ele viu essa trocação... que a Polaris estava tendo ali no canto com o pessoal da TRN, mas eles conseguiram dar o PB. Mas ele conseguiu fazer essa rotação pegando o jogador da Polaris na subidinha.
É diferente daí da primeira queda que foi em Bermuda. Esse final de jogo foi um pouco diferente, porque ao invés de squads completos, a gente tinha sobreviventes ali, né? E aí o pessoal da VS, com apenas dois abates, conquista o Buia, ou seja, estavam ali apenas no modo sobrevivência, enquanto que o pessoal da Polaris, na segunda colocação, já vem aí com 14 abates. Na terceira, o pessoal da WebB Gaming, com o JP, Xavier, IEL9 e o Magnata, ficam na terceira posição com dois abates. A Turuna no quarto, a UFCG em quinto, a segunda UFCG em sexto, a WebB Gaming 3. Em sétimo, a Unicamp Tritons. Fica aí na oitava colocação, a UFV. Na nona, a Silm Sports. Na décima, a UG Esports, que também deve ser um WebB 1, que vem aí na 11ª. E a UFCG de quebrada fica na 12ª colocação. Essa que foi a nossa segunda queda aí. Eu acho até que as equipes do Qualify 1 estão se saindo melhores do que as que entraram agora no Qualify 2. Talvez já estejam com os dedos aquecidos, né? É, já são 3 dias que estão aqui só no balaço, trocado nos capas aí bonitos. E eu vou te falar, meu querido Sérgio, meu querido Japa, que a gente falou ali do Mosby, falou lá, lobinho solitário, e ele realmente fez a U no final, garantindo esse buia. E é aquela situação, você conseguir ficar só na rataria nesse finalzinho de jogo para conseguir ele chegar bem alto no ranking. Parabéns para as equipes que continuam ali mostrando, se provando bastante e vindo com muita determinação para essa segunda fase aqui do campeonato. É isso mesmo, a gente pode perceber que ele tava ali na guarita, se resguardando, vendo todos os inimigos passando. Percebeu a rotação, ele viu, teve aquela leitura onde a safe ia fechar mais ou menos e ficou ali de prontidão, já esperando só o seu inimigo aparecer para ele dar aquele famoso capa. É, e olha, já estamos setados aqui para o terceiro mapa, Kalahari, e que vai ser essa terceira queda entre o grupo E e o grupo EFGH e o. Detalhe, né? O cara, quando. Tipo, ele conhece bem o alfabeto, mas eu sempre fico. A, H. Então, entre o grupo E e o grupo H. Enquanto que o pessoal aqui do chat tá um pouco pistola com o pessoal da CIO, hein? O pessoal realmente tá caçando a Unicelma aqui, Belmonte TXP aqui. É o Belmonte XP, né? Tá ali. Cadê a CIO? Cadê Rod? CIO décima colocação, man. KKKKK, pior time. Então o pessoal realmente tá buscando aí uma certa trocação, não só dentro, mas também fora dos mapas, caçando aí. Inclusive, já estamos todo mundo pronto aqui. Daqui a pouquinho, então, a gente vai para essa terceira queda. Kalahari, Japa, Anisita, o que dizer desse mapa? Peraí. Seguinte, galera. Então, estou sendo solicitado aqui. Eu vou só dar uma pausazinha rápida, porque pode ser que tenha tido alguma coisinha aí. Então, já já a gente volta, tá? Segura aí.
Estamos aqui, meus caros telespectadores. A queda já foi autorizada, hein? Bora pra Kalahari, bora pegar fogo, bicho! É isso mesmo, vamos saber o que vai ser nessa queda de Kalahari, que é um mapa mais curtinho, onde as equipes se encontram com mais frequência, né? As equipes já vêm se estudando aí ao longo desses dias e eu acho que não vai ser fácil, não. É, lembrando que essa já é a terceira queda entre o grupo E e o grupo H, Kalahari, e que tem algumas equipes que não conseguiram boas colocações nas duas últimas quedas e que talvez tenham que vir aí para um rush mais pegado, porque além da colocação, vão precisar de umas pontuações extras aí com abates. E assim, dando só aquela observada, né, pessoal, do lá por Santuário, tentando já garantir aqueles mimos bem tranquilos. E bora, onde que é essa, a zona azul, produção, vamos conferir? É lá na câmara, bicho. Então eles estão até que perto, hein? Pode ser que eles tenham um encontro com alguém que resolveu cair por lá pra já faturar algum Exalta Samba inicial. E vamos que vamos, let's que bora, porque dessa vez a última queda desse grupo vai pegar fogo tanto quanto o nosso deserto. Então vamos de baixo pra cima, porque no slot 12 a gente tem o pessoal da Seal Esports, que é justamente o Vandim, o Miguel, o Vini e o Rod. No slot 11, a gente tem o pessoal da UFCG de quebrada, com o J, Diniz, Rafael e o Tui77. No slot 10, temos aí outra equipe da UFCG, com o Sávio, Samuel, Maicon e o Kiaz. No slot 9, a gente tem o pessoal da VS, com o Elbi 8, o Timelo, o Mosby e o Savão, que estão justamente ali, próximos ali da prisão. No slot 8, a UEPB Game com JP e o 9, o Javier e o Magnata. E olha, já ativou ali um escudo. Será que estão vendo alguma equipe próxima ou são só para gastar? Opa, tá sofrendo ali o JP. Magnata, ele coloca um pouquinho de cobertura para ser olhado, fala, opa, punk meu queixo. Vem com a bala trocada, eles estão pro assentamento e o rush pode acontecer sim, porque o Xavier tá lá na frente. Sai um pouco machucado, mas traz a cura. E agora o rushado, bem feito pra dentro das ruínas. E a Unicamp Tritons começa perdendo o integrante. É, agora que só tem o Nunca Mexa, ela que tava no slot 7, fez essa troca inicial com o pessoal da UEPB, não deu bom pra eles, acaba perdendo 3 jogadores, então seu jogador restante vai ter que dar uma correria aí, mas não sei se vai conseguir não, hein? É, a gente tá de olho aqui nessa briguinha no Kamecha contra o mundo, né? Realmente vai ter que ratear muito, muito, muito. Mas... granada de dano. É, já dá ali aquela geladinha no pé do colega e faz chover a granada, faz chover o utilitário. Nunca mexe, eliminado pelo Xavier, volta pro lobby Unicamp Tritons. É, não deu nem tempo de falar a escalação da Unicamp, que ela já foi de lobby. Aqui no slot 6 a gente tem o pessoal da Polaris com o Hakim, o X9, o Matheus 7 e o Deli. No slot 5 a gente tem o pessoal da UPB Game 3 com a Pandinha, Arthur, Thiago, G7 e... ah, peraí, é Thiago e Dag. Meu Deus do céu. Ah, Thiago AG, meu. Thiago AG7, acho que deu uma tiltada aqui nos olhos aqui, que ficou estranho. E o EPB Rodrigues ali, também já bem. Pessoal da Turuna, que vem no slot 4 com o Watford, a Gazeira, o Vegeta e o Vampeta. E o pessoal da UFCG no slot 3 com o Gama 11, a Soca, o Dark e o Slayer. Tô vendo alguns tiros aqui no slot da Turuna, será que eles estão em trocação com alguém, hein? Aparentemente não. No slot 2 a gente tem aí ó, a UFB Game com o 7XL, DNS7, a India X e o Wally Boy. E no slot 1 o Bruxo acaba de retornar, mas a Gabi e o Tuco e o Brack estavam por ali. Enquanto isso, parece que já teve eliminação aí das mãos do 7XL. É isso mesmo, tá ali já o seu oponente marcado. Ele tá ali só fazendo mesmo essa observação e o cara tá castigando aí com a sua... arma de longa distância. É, tem essa região que trabalhar, né, com todo o privilégio que ele tem no seu armamento, né? Trabalhar bem com o que ele tem de bélico. 44 players vivos e tá até muito pra esse comecinho de Kalahari, né? Entrando na refinaria e olha só na distância como vem empurrado do Gama. Gama 11, que vem ali só nas derrubadas sucessivas, fazendo a limpeza.
na região muito privilegiada, essa região mais superior, é muito mais fácil você conseguir um dano, um capa no seu inimigo. Então ele tá só tentando pegar um pixelzinho, tá observando, fazendo a identificação dele. Vai pra cima, não vai deixar porra barato não, ele quer esse kill a qualquer custo. O pessoal da FCG tá numa movimentação interessante aí, né? Eles realmente estão bem coordenados, sincronizados, cada um indo por um ponto, fechando seu adversário. E aí tá aí nas mãos do Gama 11 a possibilidade de fazer esse primeiro encontro, né? É isso mesmo. É interessante que eles fazem essa abertura, né? Abrindo gelo, um para cada posição, justamente para não vir aquela muvuca de gente, talvez seu oponente jogar uma granada ali, prejudicar um pouco a equipe, perder dano. Então eles fizeram essa estratégia bem tranquila em abrir um pouco mais na hora de descer o morro. Enquanto isso, no slot 4, o pessoal da Turuna também vai ali ficando na região ali. Olha, deu pra ver direito? Cadê? Tô perdido. Entre Porto Seguro e Posto de Comando. Ali luteando. O Wadford talvez saiba que a gente tá observando ele aí, por isso tá olhando pra câmera. Enquanto isso, ó, pessoal no slot 5 da UEPB Gaming 3, tem aí com o Thiago, a G7 e o Rodrigues, os únicos sobreviventes da sua equipe, talvez juntando ali, e olha a Polaris trocando. Só falta achar, né? Agora de olho lá no cemitério dos elefantes, e assim, tá até com uma extremidade, pode ser que eles venham pra esse confronto dela, ele aproveitando essa... Esse Eterno mais elevado, colocando seu ritmo e só na observação com as suas armas de longa distância. Tem que fazer valer, né, toda essa movimentação, porque a beiradinha da safe tá ali, basta você se proteger. Essa arma do Dele, a C80, é uma arma muito boa. Ela é de longa distância, mas tem um dano violento e é muito fácil de dar capa. Eu, particularmente, gosto muito de jogar com ela. Aproveito pra usar o personagem do Rafael, que é pra dar uma silenciadazinha, né, na hora de atirar. E se ele tiver usando esse personagem, é interessante. Observa a movimentação do pessoal da UEPB. Tá ali pela região próxima ao labirinto, tá tranquilo, só tentando fugir da safe. Vamos ver qual vai ser essa movimentação. Olha o pessoal da Polaris fazendo kill ali no slot 6, hein? É, daquele jeitão diferenciado. E assim, a gente tá acompanhando um ritmo ali, tá aqui um tanto tranquilo ainda, né? Não parou de essa paz bem instalada. Pessoal da Polaris aqui caminhando pelo labirinto, lembrando que o Hakim já foi eliminado. Mas é aquela coisa, junta as moedinhas, traz o colega de volta, bota a cara no sol. E vamos que vamos, porque essa Kalahari já tá naquele ritmo um pouquinho mais intenso que a gente tanto curte. E os atuais campeões aí, tanto do Jubi Esportes quanto do Jubi Brasília, nesse Brasileiro Universal de Esportes ainda não conseguiram uma colocação muito boa, mas já tem visualização de algum aniversário por ali, vão fazendo a rotação, tentando pegar a visibilidade melhor, tentando pegar o melhor posicionamento, e o Vandim conquista aí o primeiro abate para sua equipe. Eles estão fazendo uma movimentação tranquila, não estão, né, não estão querendo meter muito a cara. Estão fazendo uma boa leitura de safe, justamente para não sair prejudicado, já que eles não tiveram duas quedas aí boas. Então é bem interessante eles tentarem segurar o máximo possível, observar bastante a rotação das equipes para poder fazer bastante abate, fazer uma pontuação mais interessante nessa queda aqui de Kalahari. E o PB vem se movimentando, opa, vai ter conflito, vai ter gelinho rolando solto por aqui. Magnata quer fazer essa linha de frente, Xavier já foi derrubado, imediatamente abatido com sucesso. E agora vai trazendo essa aproximação cada vez mais sincera, Polaris desaparecendo nos balaços. JP agora vai pro chão e agora volta pro lobby juntamente com o Yel. Xavier já se foi, é só o Magnata. Ele tá tentando fugir, indo pro gás, pra tentar trazer os seus amigos de volta. Ele viu que essa trocação não foi pra eles, mas tá tentando correr atrás do prejuízo. Não quer morrer, não. Ele quer continuar vivo no jogo e tentar trazer seus companheiros de volta. E olha, a Polaris que teve 3 jogadores eliminados, ainda tem o Hakim tentando fazer essa movimentação, provavelmente justamente contra o Magnata, mas também tem outros jogadores e outras equipes fechando pra cima dele. Vamos ver se ele consegue, já tá sendo fechado e foi de bala, foi pro lobby a equipe. E quem fica com essa eliminação é o pessoal da UFCG, e tem aí já em suas mãos 5 abates. O pessoal da Quebrada também tá trocando.
É isso mesmo. Ixi, Maria! Não param, não. E agora de olho, Rafael tentando trazer mais uma derrubada, mas Jota tá no chão. O dano vem de baixo, de atiradeira! Agora é o Diniz, ele que tem que fazer valer, tem que levantar todo mundo. Se agora colocar o Jota no seu pezinho, Rafael vai se movimentando, porém a safe tá machucando esse sapazinho. O Jota caiu de novo, trupicou e caiu, bicho! Essa safe não tá fácil, não tá perdoando, tá castigando. Esse mapa Kalahari, como eu falo, é pequeno e você vai falar. Não deu. Eliminados pelo gás. Caíram pro gás, a galera da de quebrada, infelizmente, não deu certo aqui no mapa Kalahari. É, restam apenas 25 jogadores vivos. Temos aí o Magnata apenas aí como lobo solitário. Enquanto isso, no slot 9... A VS vem voltando pro mapa. Timelo acabou de ser ressuscitado. Enquanto isso, o Elby, o Mosby e o Savan vão aí fazendo as suas movimentações. Pelo slot 10, apenas vivos o Sávio e o Kiais. E aí até uma eliminação interessante, aí, um conjunto de abates interessantes do pessoal da FCG. E o pessoal da Sil permanece ali escondidinho. Não quer trocação, não. Quer dizer, não quer trocação direta, né? Mas a longa distância até que está tentando. É, eles estão fazendo trocação segura, até ali tentando pegar uma região de cover, eles estão tentando e procurar. Olha, deu um capa por ali o Miguel, conquistou a segunda eliminação para sua equipe. Tá fazendo essa identificação da equipe que tá ali na região do submarino. Mas é até que uma trocação segura, né? Não é uma trocação muito violenta, quanto a gente costuma ver. Essas trocações que a galera faz insana, vão para cima com tudo, mas tá uma trocação meio que segura. Enquanto isso, lá em cima no slot 1, o pessoal da UFV com o Chuco, a Gabi e o Bruxo vão fazendo essa movimentação, sabendo que a safe já vai fechando ali entre o cemitério de elefantes e essa outra região que o pessoal tá em cima, não consigo ler. É uma parte finalzinha ali da refinaria que tá pegando, né? Pegando um pouco do submarino e o cemitério de elefantes. E olha, o FCG com o Sávio continua trocando lá embaixo, hein? E o pessoal da UG também, que tá com o squad completo, vai fazendo essa trocação lá de cima, tá no high ground, tá buscando os adversários, o Arthur vai metendo bala, o Thiago G já tem duas eliminações, vai fazendo a rotação juntamente com o Pandinha e o Arthur. O Rodrigues tá ali mais escondido, tá sofrendo dano do gás, sabe sim aonde seus companheiros estão, então tá ali só pelo cover. Enquanto isso, o pessoal já tá rushando, tá tentando buscar um posicionamento mais interessante, ainda assim se aproveitando dessa zona mais alta para tentar fazer uma localização dos seus adversários. Enquanto isso, quem tá também muito bem ainda é o pessoal da Turu, né? Não tem eliminações, mas olha só como conseguiu um ângulo bom a Pandinha. O Gelinha deu uma dificultada na visão dela, mas o dano tá rolando solto. E que ela não tinha ali o escudo do Cronos por alguns instantes para conseguir se manter de pé. Mas o chumbo continua, né? São somente 19 players presentes. A safe ali na beiradinha do submarino. Movimentação da TRN próxima agora. Nossa, é muito bem posicionado. Escondidinhos de baixo! E pode observar que quem tá fazendo essa trocação com o pessoal da SEAL é o pessoal da TRN, que tá ali nessa região do submarino, estão ali mais quietinhos. Eles observaram, viram que a safe tá fechando, tá favorecendo essa região, então ali paradinhos esperando uma trocação mais segura. É, a TRN, ou pelo menos a SEAL, vai ter que começar a se movimentar, porque senão vai ficar exposto pelo gás. Enquanto isso, a gente vai vendo o pessoal da UFCG, o Sábio tá correndo, já ativa o gelo ali para se proteger. A gente também tem o Samuel já utilizando o escudo do seu personagem, enquanto que o Michael e o Kiash já está no chão, acaba de ser eliminado pelo pessoal da UFB Game. Isso é rixa de pessoas do mesmo estado, tá? Isso é uma rixa muito particular, realmente. Olha só como veio o capa aqui, dano maluco! 13 players de pé. E a gente tá aqui realmente se encaminhando pra esse buia numa velocidade ensandecida, meus caros telespectadores. A SEAL, que tava contra tudo e contra todos, permanece com seu squad completo. É, e já foi obrigado a se movimentar, já tá dentro da safe, tá fazendo uma movimentação interessante. Já o Miguel foi pra cima, conseguiu eliminação, tá sofrendo ali, mas ainda assim já consegue mais um abate com o Vini, hein? Já vai acabar levantando por ali o Vandim, o Rod tá ali deitadinho, só usando o Medkit. Estão protegidos pela safe, mas sabe que isso vai se fechar mais um pouquinho, hein? Talvez não estejam numa posição ideal, vão ter que acabar se expondo um pouco mais, hein?
É isso mesmo. A CIF não está favorecendo tanto o pessoal da CIL, mas isso não quer dizer que eles não consigam fazer essa rotação da tempo ainda, deles conseguirem fazer essa rotação, descer, até porque o mapa Kalahari, ele te permite ter um ganchinho para ajudar ali na descida. Então, isso, se eles conseguirem usar esse equipamento, tá tudo certo. É, enquanto isso, no slot 5, o pessoal da WPB Game 3 com o Thiago G7 e o Rodrigues também estão por ali. Rodrigues até achou ali algum adversário, tá metendo bala, tá escondidinho ali através de sua moita. Mas quem está em maioridade numérica, por enquanto, é o pessoal do slot 12, o pessoal da CIL, que acabou de perder o Vandinho. Xiii, já aperta ali o velório do Vedim, porque a bala vem trocada daquele jeitão. Sete players, três são da CIL, e pelo que indica, a Safe vai dificultar ainda mais o processo. Samuel, lobo solitário, guerreiro Só solitário. resta ele pra gente ver um Agora dia, viu? sim! Agora é aquela hora dele botar a cara no sol, mas a granada já passa. A Safe vai machucando. Olha como tá impactante o gelinho, atrasa muito a vida dele. Coloca o escudo do Cronos, já vai pro chão e é. Bum! E aí, que buia maravilhoso, meus queridos! Isso mesmo, a galera da CIL teve essa leitura de safe, foi pra cima. Devagarzinho, mas conseguiram trazer esse buia para casa, encerrando aqui o mapa Kalahari. É, fizeram uma boa nesse terceiro mapa, não foram bem nas duas primeiras quedas, mas agora mostraram quem é a atual campeã do Jubes Esportes e do Jubes Brasília. Passaram dificuldade, o pessoal estava focando bastante neles, mas agora jogaram safe, jogaram pro late game, jogaram pro final, e aí conquistaram além do Buia também aí 11 abates. E os cachorros aqui tá louco, os cachorros aqui tá gritando muito. Quem fica na segunda colocação é o pessoal da UFCG, com o Sávio, o Maicon, o Samuel e o Kiais. Na terceira posição, o pessoal da WPB Game 3 com o Pandinha, Thiago, a G7, o Arthur e o Rodrigues. Na quarta colocação, o pessoal também da WPB Game 1. Na quinta, o pessoal da Turuna. Na sexta, o pessoal da UFV. Na sétima, VS. Na oitava, a WPB Game. Também tá vindo aí. Na sétima, o pessoal da UFCG de quebrada. Na décima colocação, a Polaris. Não tô legal, não, hein? E na décima primeira, mais um UFCG. E na décima segunda, a Unicamp. Eita, arrotei. E na décima segunda, o pessoal da Unicamp Tritons, que sem nenhum abate também fica na décima segunda colocação, que não pontua. Um pouco de prejuízo para a Unicamp, hein? É muito difícil. As equipes realmente vieram preparadas para essa segunda fase. Não tem sido fácil. Os grupos têm sido muito difíceis. Uma prova disso é que hoje não tem favoritismo, né? Só o pessoal da CIL que conseguiu trazer esse buia aqui no mapa Kalahari, comprovando o motivo do qual eles são campeões dos Jubes Universitários e o Jubes da Esporte. E mais do que isso, né? Eles realmente chegaram com essa empurrada até o final. Perdem os jogadores ali somente na última briga. Então, tem algo aí. Eles sabem de alguma coisa, né, Sérgio? É verdade. E olha, terminamos aqui esse primeiro embate das três primeiras quedas, que foi justamente entre o grupo E e o grupo H. E então a gente vai dando uma pausazinha de 10 minutos para daqui a pouquinho a gente ver as três quedas entre o grupo F e o grupo G. O grupo F, que tem como destaque o pessoal da Hollywood Sports, que é o pessoal da Universidade Estadual de Roraima, e pelo grupo G, o destaque é o pessoal da FACAP 007, aí que foram os finalistas do Jubes Esportes do ano passado. Claro que, além deles, tem mais um pessoal muito bacana, mas que a gente vê daqui a pouquinho, em cerca de 10 a 11 minutinhos, a gente volta aí para mais três quedas. Valeu!
É isso aí, estamos aqui de volta e daqui a pouquinho a gente vai para mais três quedas aí entre o grupo F e o grupo G. Isso mesmo. Então eu tenho que ficar consultando o alfabeto na minha cabeça para lembrar se é o grupo F ou o grupo G. Mas antes, vamos saber quem é o grupo F e quem é o grupo G, porque a gente já tem até aqui na tela para saber. Ó, o grupo F é que vem aí com o pessoal da Insane, de Roraima. Também temos aí as duas equipes da UFAC, a UFAC eSports e a UFAC Gamers. A gente também tem o pessoal da Universidade Federal de Roraima, a TX, que é a UFS Warriors, e o cabeça de chave, que é a Hollywood eSports da Universidade Estadual de Roraima. A gente também tem no grupo G o pessoal da FACAP 007, que é o cabeça de chave. Mas também temos a presença aí da UPE Ignis. Também da Uninassal Griffins, que são as três equipes pernambucanas que têm que ser forçadas a ficar no mesmo grupo, o pessoal da Unifap do Amapá, a UFG Girls de Goiás e a SES Vicente, também de Pernambuco. Então, quatro equipes pernambucanas no mesmo grupinho aí. Então, é esse o grupo que a gente vai ver daqui a pouquinho. Mas antes, lembrar só aqui que a gente tem três quedas, tá? Bermuda, Purgatório e Kalahari. E a gente tá indo pra Bermuda agora, né, Japa? Isso mesmo? Isso mesmo. Vamos para Bermuda, aí, posteriormente Purgatório, depois Kalahari. E olha, já estamos no lobby, a Nisita já tá ali, ó, fazendo o aquecimento da garganta, porque tá pronta pra gritar o buia daqui a pouquinho. Claro que vai demorar um pouquinho, mas tem muita trocação, muita coisa para rolar e a gente quer ver realmente trocas insanas, inclusive da Insane, né? É, Insane que foi ali realmente aprontando muito nos outros dias, garantindo aquela dobradinha no primeiro dia, depois vindo com toda a sua determinação para os confrontos seguintes. Então cá estamos nós, né? Aquele famoso caso de vamos que vamos. Porque a queda já foi autorizada, já pega o seu paraquedas que a gente vai chegando nessa bermuda. É, olha aqui no slot 1 a gente já vê aí que dois jogadores da SES não conseguiram conectar, mas que ainda tem possibilidade, né? Quanto tempo assim ainda a gente tem para que eles reconectem? Ou simplesmente não entram? Porque eles estavam completos lá no lobby, né? Às vezes demora para reconectar, depende muito da internet, se tiver no 4G ou no Wi-Fi. Demora um pouquinho, mas às vezes entra, às vezes não, depende muito do servidor. Então, no primeiro slot, a gente tem aí o pessoal da SES de Pernambuco. No slot 2, a gente tem o pessoal da Insane, que inclusive, bom, já tem ali o Thiago 77, já tá fazendo uma trocação. Na SES, a gente tem a Denver e o Lufis. No slot 2 da Insane, a gente tem o Thiago 77, o Gusta, o W7 da Lyra e o Juninho. No slot 3, a gente tem o pessoal da HWD, que vem aí com o Kinsett, o Lion, a Bell e o Laus. No slot 4, a gente tem o pessoal da Unifap com o Macedo, o Danex, o Puma ou a Puma e o Ban SX. No slot 5, a gente tem o pessoal da UFAC com o Charles, Lenda 7, o Aldrin e o Menino Ney. Enquanto que aqui também, ó, o pessoal da UFG também teve um problema de conexão aí, hein? Porque no slot 6 a gente tem a UFG Girls, que vem a Takets, a Pimenta e a Seba. A Seba que tava mandando uma mensagem aí no chat, hein? Fica atento aí, hein, Japa. No slot 7, a gente tem aí a UFAC da Vila da Folha, que vem aí com a volta do Kakashi, porque tem o Itachi, o Kakashi, o Naruto e o Escobar. No slot 8, o pessoal da TX, que é o pessoal da UFS Warriors, também teve um probleminha ali de conexão, o que vem aí com o Atlas, o Shox e o Brunin 7. No slot 9, a Uninassal Griffins de Pernambuco vem com o Papakill, o Biel, a Isis e o Hanzo 7. Hatsune Hanzo Ninja. No slot 10, pessoal da Universidade Federal de Roraima com o Magrão, Manivel, Marcos e a Shai. Enquanto que no slot 11, a gente tem o pessoal da UPE Ignis com o Thales X, o Índio, o Arthur e o Jon Snow, que sempre é ressuscitado. Opa, a gente tá vendo a trocação ali entre Insane. Mas só para finalizar, então, a gente tem no slot 12 o pessoal da FACAP 007 com o do Bala XP, o Mito G Cash, isso aí, o Kevin e o Zaza, ou Zaza. Acho que Zaza é mais bonito, né? Assim, até verbalizando. Isso, Zaza, acho que tá tranquilo.
Pode observar que tá tendo uma trocaçãozinha ali no pessoal, ali perto de OBS, cemitério. E assim, né, a gente tem que fazer esse contraste. Bullseye com a. Olha, a área azul, né? A zona azul, mas a safe tá na outra extremidade dessa bermuda. Tá ali mais pra Mars Electric, Hinnan Village, até na beiradinha de Sentosa, mas com bastante foco no Pochinok e Clock Tower. E, como sempre, como a gente não pode fugir disso, tem água no meio da safe. É, a Safe não quer saber de estar no seco, não. Eles querem saber de estar na água. Vamos ver o que que vai ser. Zona azul bem próxima. Vamos ver se eles vão parar para dar uma luteada. Sempre se beneficiando bastante. Zona azul que vem muito recheada de bastante mimozinho. Mas vamos estar observando essa rotação, onde é que essa Safe vai querer fechar. É, o pessoal, por enquanto, tá bem distante da safe, né? Quer dizer, da próxima safe. Claro que o gás ainda não começou a fechar, ou não, ele já tá fechando lentamente ali. Tanto que Bullseye já tá ficando ali numa situação bem complicada. No slot 4, a gente vai acompanhando a Unifap. E no 5, a gente tem aí a UFAP, né? Charles, Linda 7, Aldrin e o Ney. Apenas fazendo a rotação. Eles que já estão até numa zona segura, porque eles já estão dentro da safe. Então, vão ali. E esperar a movimentação de outras equipes para começar, quem sabe, já a sentar bala no pessoal, né? É isso mesmo. Essa região de pique é uma região muito, muito privilegiada, que é centro do mapa, você tem uma opção de rotação muito grande, então dependendo de como tá essa safe, quando ela começa a fechar, é mais tranquilo de fazer uma rotação mais segura. Só que é um pouco perigoso porque tem equipes que optam, né, para cair nessa região central do mapa, e se bater de frente, vai ter que ser tiro e porrada e bomba aí de todo jeito para poder saber quem que vai ganhar essa call. Cara, eu lembro muito dessa região aí onde eles estão no modo 4x4, né? Ou tô errado? Tem, mas é ali um pouco mais embaixo, a região do 4v4. Mas eu acho que chega aí. Eu lembro que tem muita trocação próxima aí. Mas enfim. Então, estou um pouquinho errado. Mas no slot 6 a gente tem. Opa! Ih! Nem vi. Toda Pessoal incêndio da estava Vila da atrás. Folha já foi, hein? Eles tiveram essa trocação inicial ali na troca de call, ali próximo ao OBS, cemitério. Infelizmente, a galera da UFAP não se deu bem, não, né? Dessa vez o Naruto não conseguiu se consagrar em Hokage e foi mandado de volta pro lobby. Eu tô sentindo um sorriso amarelo aqui na transmissão, viu? Um sorriso meio sem graça. Dessa vez ele não pôde ali fazer valer o seu estilo ninja e não vai marcar presença. A TX aqui, mesmo com a desvantagem de um player a menos de ter entrado na queda, vem ele se movimentando tão porque Cape Town conseguem já subir naquele carrão e vão lançar o Tokyo Drift em direção à área mais segura, né? Evitar o dano do gás. 40 players vivos e um começo um tanto quanto turbulento nessa bermuda. É isso mesmo, as equipes estão fazendo essa trocação de call, isso é comum. Só que não estão se perdoando, não. Estão indo para cima, derrubando de fato cada play que tiver pela frente, justamente para trazer essa skill para pontuar bastante. É o pessoal da Uninasal que tá ali próximo de Mars Electric, que já tá dentro da safe, então. Numa região do mapa que tá bem tranquilo, estão só aí luteando ou então pegando movimentação, enquanto que a gente vai vendo aí o pessoal da UFRR com o Magrão, o Manivel, o Marcos e o Shai apenas pegando uma visão ali, esperando a movimentação, quem sabe distraída de alguma outra equipe, mas já temos também sabendo que. E opa, eles estão também perto de Mars Elétrica, pode ser que enfrentem aí o pessoal da Nassau Griffiths, hein? Acredito que eles Estão estão fazendo pertinho uma mesmo. movimentação segura. Estão ali observando. A gente pode observar que tem um coraçãozinho ali para trazer seu amiguinho de volta, para ressuscitar, né? Talvez eles estão tentando observar se alguma equipe vai fazer essa movimentação para chegar aí para tentar ressuscitar, já que não é tão lugar que a galera costuma fazer essa ressuscitação, né? Trazer seus amigos de volta. Não é uma parte meio central do mapa. Não tá tão beira de safe, não, mas é bem central do mapa. E olha, já se encontraram. E falando em beira, é quem fica agora na trocação, se era Biel, é pro chão. Finalizado pelo Ney, Alphaki vem com determinação, mas a resposta, a retaliação é muito sincera. Taca-lhe gelo! E de lado vem chumbando Isis.
Esconde-se atrás do gelo, mas, meus amigos, a situação tá sofrida demais. O Hans tenta agora pegar de costas, mas é derrubado com sucesso. São abates, são tombos para cada lado e Papa Kill chegou na hora certa para fazer valer o seu grande nick. Agora sim! Todo mundo no chão e tem que vir pra correria pra levantar os aliados. No caso, o aliado Isis, que é o último sobrevivente junto com o Papa Kill. É isso mesmo. Foi uma trocação insana que a ONG levou a melhor. Olha que lá no slot 2 tá tendo também trocação com o pessoal da Insane, hein? É, não tem paz um minuto nesse mapa, não. Ou teve. Não tem mais. Aqui esse mapa de Bermuda não tá tendo paz, não, hein? É o pessoal da HWD. É HWD. E quem é o pessoal da HWD? Vamos dar uma olhadinha. Vamos dar uma filadinha. É o pessoal da Hollywood. Ah, é verdade. Ware. Hollywood Ware. O pessoal lembrei da Universidade Estadual de Roraima. É verdade. Hollywood é verdade. E olha que o pessoal da UFG, mesmo com um a menos, consegue dois abates. Tanto a Seba quanto a Pimenta conseguem ali as suas primeiras pontuações e estão até numa zona ali periférica acompanhando o gás. Até sofrem um pouquinho, mas estão vindo ali as três jogadoras encaminhando-se para o próximo safe. Porém, essa movimentação, se alguém estiver esperando por ali, pode ser complicada, hein? Mas restam apenas 29 vivos. É isso mesmo. É uma movimentação tanto quanto difícil, porque é uma zona muito aberta, uma região muito aberta, então para você descer já junto com gás é um pouco, traz uma dificuldade e uma mais, porque você, se você perder um pouco de vida, né, e você ter que estar fugindo ali de alguém que está tentando puxar em você, é um pouco mais complicado, se você tiver recurso suficiente ali para poder fazer essa rotação. Olha, o pessoal da FACAP 007 continua ali pela região de Factory, então ali na borda da safe, claro que, quem sabe, já esperando alguma equipe desprevenida acabar passando por ali. Sabemos que o pessoal do Nassau tava por Mars Electric e com o mapa se fechando, as equipes vão se aproximando e daqui a pouquinho já pode ter a trocação, hein? É isso. Exatamente, mesmo, a proximidade é muito inevitável, porque apesar da safe ainda estar com um tamanho bem favorável, a gente acompanha ali o pessoal optando por ficar pelas coberturas. E falando em cobertura, olha só, índio, bota gelo no jogo, enquanto o Jon Snow se aproxima, tenta já fazer esse lançamento. Chega a granada lá da porta, dessas entradas que vem com muito impacto. O Shadow é brabo, a UMP vem cantando. Thales, X e Indy já estão pelo chão. E agora tu isolado também. Jon Snow sozinho no mundo. Não tem muita escapatória. É pula, sai no chão, que volta para o lobby, a equipe da ING. É, e o pessoal da Insane, além de swipar a equipe pernambucana da UPE Iris, conquista aí num total de 12 eliminações e ainda restam 25 jogadores vivos. E a safe ainda vai se fechando. A equipe da Ings vem muito forte nesse campeonato, é uma equipe que realmente mostra uma superioridade, eles conseguem fazer uma boa rotação, eles que começaram a queda lá em Observatório, já estão nessa região aí de mais elétrico, não perdoando ninguém, hein? Eles vieram de fato para trazer jogo e muita bala. Olha, o Papa Kill consegue a eliminação ali, já tem 5 em favor da Uninassal Griffins, e diferente do primeiro confronto, né, das três primeiras quedas, o pessoal aqui entre o grupo F e o grupo G são mais acelerados, hein? Só acho que não quer muita passar a mão na cabeça das equipes, não. Eles querem realmente trazer muita trocação, muito kill. O pessoal não perdoa, não. Estão indo pra cima mesmo. A gente pode observar agora o pessoal da UFRR junto, fazendo essa trocação com o pessoal da FACAP, que tava ali na região da fábrica. É, estão ali camperando, só esperando a movimentação adversária. A Chay, o Marcos, o Manivel e o Magrão estão muito bem por ali posicionados. Enquanto isso, olha o pessoal da Insane, que continua conquistando mais eliminações. Já estão aí o Thiago 77 com 4, o Gusta também 4, o W7 da Lira com 3 e o Juninho com 2, que já tem uma pontuação interessante aí, hein? Equivalente, deixa eu ver, 8, 11, 13, se fizerem mais 2, equivalente a um Buia, hein? É, isso é muito importante, uma pontuação que é considerável e que dá para se garantir nesse momento, nessa primeira queda aí, alguns pontinhos que dá para segurar aí, uma colocação legal na tabela. É, e num confronto feminino ali, a Denver acaba caindo para a Tarkets,
Então, a UFG, apesar de ter uma jogadora a menos, já está entre os 22 sobreviventes, além de ter três eliminações, e já com a safe se fechando, com o gás vindo, vão forçar essa movimentação da equipe. A safe tá começando a fechar, pegando aquela região um pouco mais aberta, ele subindo a região da mais elétrica. Vamos ver qual vai ser. O que vai acontecer nesse finalzinho? A gente pode observar o pessoal da TX com Atlas, né? Observando um pouco mais. Se tem algum inimigo tentando trazer alguém de volta ali na lojinha. E olha, tanto o Shox quanto o Bruninho 7 já acharam para o aniversário, fazem um abate. Era o pessoal da Unifap, o Ban, então, por enquanto foi eliminado. A sua equipe, deixa eu ver se ainda tem três jogadores vivos, então ainda tem a possibilidade de ser ressuscitado. Ele da Unifap que tem o Macedo, o Danex e o Puma, porque o Ban SX, por enquanto, está offline da partida. Enquanto que o pessoal da TX conquista sua primeira eliminação e ainda assim tá buscando a distância, algum daninho. E a segunda equipe, quem cai agora é a Pimenta, jogadora da UFG Gold. E realmente tá aqui trazendo toda essa movimentação só na bala, hein? Só no tapa à distância. A TX não quer saber de nada, não quer saber de papo, só quer saber é de tiro trocando. Agora o Jornal Fábio que tá mais na extremidade da safe, lá na proximidade de Mars Electric. E a Insane que permanece íntegra. Realmente os quatro jogadores estão aqui e juntos eles estão ali com o quê? Oito, muitas kills, só de manas, 14 kills. 14. Eu que sou de exatas, também meio de saúde, meio exatas Você não é ainda, tenho meus biológica? ficos. Eu sou biólogo com mestrado e doutorado em estatística, mas ainda assim a matemática às vezes ainda falha. Então, Aí o lado saúde atrapalha. eu sou de sociais, então, ainda, bicho. Então é pior ainda. É complicado. Olha, o Juninho consegue ali mais duas eliminações, fazendo uma rotação por fora ali do posicionamento. Enquanto isso, já tem a cobertura do Gusta. Enquanto isso, o W7 da Lyra vai na trocação. Tá sofrendo um pouco entre o gás e não gás, vai ser forçado. A safe já tá se fechando. Enquanto isso, não vai ter pra onde correr, não, hein? Não tem muito escapatória, a gente acompanha aqui toda essa determinação, mas é gelo de um lado, é Cronos do outro, e é muito tapa! TX volta pro lobby! São só oito players vivos e quatro são da Insane! A Insane O tá realmente amigo, a Insane tá passando o rodo em todo mundo, viu? tendo uma leitura muito boa. Eu acredito que, além deles, tem um pessoal da Federal de Roraima, que também tá naquela região. E um playzinho da FAP que foi de ralo agora. E agora estão com a vantagem. Já acabou! Buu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 u
Tá no processo, tá pegando ali o tranco no Fusquinha, né? A gente tá aqui acompanhando o que vai ser a segunda queda agora desses grupos, grupos F contra G, né? Aqui, bora acompanhar o que que vai acontecer agora nesse purgatório, ver quem que vai ser expurgado e quem que vai ficar ali na maior paz. Mas eu gostei muito de ver a Insênia aí realmente se pagando mesmo fora da fase de grupos, na fase inicial, com os quatro players, vai com a tropa ali fechada no dano, fechada no buia, e já leva muitos pontos para casa ali com tantas kills que a gente nem conseguiu contar. É isso mesmo, eles fizeram uma boa rotação, um bom jogo. Eles mostram que não vieram pra brincadeira, não. É, então a gente finaliza aqui essa primeira queda entre os grupos F e o grupo G. Daqui a pouquinho a gente vai para a segunda, que vai ser então Purgatório, que é o maior mapa, é o mapa que exige, digamos, uma estratégia mais apurada de rotação. Claro que, dependendo aí de como as equipes se comportem, acaba que essa trocação fica apenas para o final, mas é claro que naquela call inicial a gente quer ver, claro, que duas equipes se degladiando logo a partir do momento em que aterrissam. E aí, se tivessem que escolher uma região para vir à Zona Azul, qual de vocês escolheriam? Central. Brasília, hein? Eu iria de Skylodge. Porque eu gosto de contrariar. Ei, eu pensei que o aquariano aqui seria eu, que eu seria o do contra. Que. Ah, não, mas ela é escorpiana. Não, não, então tudo bem, amigos. Amigos, não vou contrariar um escorpiana. Deixa quietinho aí. Não, tá. Tudo bem, vamos de Skylodge. Vai selar a Zona Azul. Concorda, Japa? Não chore, canceriano. Sim, tá tudo tranquilo. Em off aqui a gente tava falando sobre signos. É um assunto que eu gosto bastante. Só que a nossa piadinha interna aqui, né? A gente não vamos contrariar a escorpiana de jeito nenhum. Então vamos contrariar e bora já puxar o paraquedas, porque a gente tá ali já colocando aquela gasolina no avião, já tá ali puxando a janelinha para vocês observarem a segunda, aquela da fase sendo autorizada. E vamos que vamos, let's que bora para o purgatório! Ih, rapaz, tem um pessoal. O que foi que aconteceu? O pessoal sendo abatido aqui. Eu acho que eles vão reiniciar a queda. Eles estão quitando. Deve ter sido isso, algum erro, alguma coisa assim do tipo. Então, vamos voltar para cá. Confesso que é a primeira vez que vejo isso acontecer. Não tenho informação do que foi, do que não foi, mas restam ainda alguns jogadores quitarem, né? Na verdade, aqui pro lobby. Não, Ah, é falta porque ainda, foi falta. Bermuda, não foi trocado o mapa. Ah. Será que a pessoa perde o mapa, tipo, dinheirinhos quando isso acontece? Ou não perde, né? Porque não Você foi perde um culpa. cartão de sala. Você perde um Ih! cartão de sala. Prejuízo, hein, pra nós. Que pena. Faz parte. E ó, o pessoal da OFAP não quer ficar, não. Aí a gente tá vendo que dois jogadores permanecem aí no mapa. Será que eles estão na call? Será que não, hein? Só resta um, na verdade. Quando ele cair, eu também sou automaticamente saído ou eu tenho que quitar aqui? Um telador tem que quitar, tem que sair também. Não, já tá sem um, né? Podia falar buia, porque só tem um jogador de pé. Então vamos lá. Aí, ó, Não tem foi. mais. Buia! Poxa. E nem fica o buia, né? Finalmente só fica o mapa vazio. Não fechou, não fechou. É, você vai ter que fechar manualmente, voltar pro lobby. E aí, como é que faz? Aqui, achei. Achei. Até os noobs, né, do Free Fire acontece isso, né? Faz parte. E aí, então, vamos dar só então aquela pausazinha rapidinha, enquanto a gente não recebe aqui o código da sala, que a gente não recebe também a senha. Então, segura aí que já já a gente vem.
telespectadores, para a segunda queda do nosso segundo bloco de transmissão. Dessa vez teremos aquele espacinho maravilhoso dentro do purgatório e a zona azul é lá em Crossroads. Então eu e o Japa, a gente errou. É, na verdade todos erramos, né? Porque eu queria que fosse em Brasília, né? Pra ver logo essa região central aí pegando fogo. Não que aqui já não pegue, né? Eu queria que fosse central, porque central é um lugar bem tranquilo. A gente pode observar que a galera da Incêndio tá caindo nessa região. É uma região bem tranquila pra loot. Bastante loot, bastante casa pra você lootear. Mas enfim, não deu certo, né? Agora vamos ver o que vai acontecer. É, nessa segunda queda aí, purgatório entre o grupo F e o grupo G, a gente tem no slot 1 o pessoal pernambucano da A6 com a Denver, o Lufis, o Gabriel e o Bruno 87. No slot 2, opa, já tem trocação ali, hein? O Juninho já tá metendo bala em alguém. Tava nadando, o pessoal da Hollywood já tem o eliminado. E vai ter que correr, hein? O Facap 007 também tá na trocação, mas daqui a pouco a gente chega lá. Porque no slot 2 a gente tem o pessoal da Insane, que fez a rapa no primeiro mapa em Bermuda, e vem aí com o Thiago 77, o Juninho, o W7 da Lira e o Gusta. No slot 3 a gente tem o pessoal da Hollywood Sports da UER, da Universidade Estadual de Roraima, com o Kim 7, o Bel, o Laos, que já foi de base, e o Lion. No slot 4, a gente tem o pessoal do Unifap com o Dunex, Uma, Macedo e o Ban SX. No slot 5, a gente tem aí Alfac com o Charles, Aldrin, Lenda 7 e o Ney. No slot 6, também completa, aí vem a equipe da UFG Girls com a Pimenta, a Seba, a Libis e a Taquets. No slot 7, o pessoal da Alfac da Vila da Folha vem com o Kakashi, Itachi, Escobar e o Naruto. No slot 8, o pessoal da UFS Warriors com TX vindo com o Gaara. E eu tava em trocação, hein? Inclusive. Inclusive, já é aqui na extremidade, né? Próximo até mesmo do nosso caminho aquático. É ali naquele jeitão maroto demais que a gente começa a acompanhar esse ritmo. Lá por Marble Works. É próximo ali na extremidade esquerda do mapa, né? Então tem a Quarry ali também, a Golf Course. E também a Crossroads, que é a nossa área azul, né? Então, pelo visto, a gente não teve nenhum conflito acontecendo somente pelo loot, mas é capa pra cima da ONG e é delete no Brunin 7. Até rimou. No slot 9, só continuando pra finalizar, também já avaliado o pessoal do Nassau Griffiths, que tem o Papakil e o Hanzo ainda vivos, mas o Biel e a Isis já foram eliminados, mas ainda existe a possibilidade de volta e vamos de motoca. No slot 10, a gente tem o pessoal da Universidade Federal de Roraima com o Magrão, Marcos, Achai e o Manivel. Na 11ª, ou no 11º slot, o pessoal da UPE Ignis, que já perdeu o Índio, e o Jon Snow, mas Jon Snow sempre ressuscita, com também vivos ainda o Talizex e o Arturo. Enquanto isso, o pessoal da Facap 007 tem aí o do Bala. Ih, foi de bala. Nem deu tempo. Uma observação que é interessante é ressalvar. O pessoal da Hollywood e da 007 já foram mandadas de volta pro lobby. Eles que foram os campeões, né? Foram pra Brasília o ano passado. Aqui mostrando mais uma vez que não tem favoritismo. Olha, pessoal, ainda tem mais um. O Leon tá segurando. Eu vi eles caindo quando eu consegui sair, mas ficou quase. É, o Lion aí vai tentar reinvocar os Thundercats aí. A Espada Justiceira. Cresça, porque vai precisar, viu, chamar, senão a situação se complica, já são dois mapas que já caíram, e se, na verdade, esse segundo mapa ainda tá acontecendo, se isso acontecer de verdade, eu acho que já é um atraso circunstancial. Enquanto isso, o pessoal da Insane, que já fez uma bela primeira queda, já tem aí o seu squad completo e 3 abates na conta. Isso aparece muito a equipe que vem muito forte nessa segunda queda também, já conseguiu aí contabilizar seus 3 abates, vamos ver qual vai ser a rotação, a estratégia que eles vão usar para continuar aí fazendo a pontuação que tá favorecendo a equipe, de certa forma. É, no slot 1 a gente vai acompanhando então a A6 de Pernambuco, que tem a Denver, o Luffy, o Gabriel e o Bruno 87. O Luffy vai aparecendo aí na tela, enquanto que a Denver vai fazendo acompanhamento ali com o Bruno 87, fazendo uma rotação interessante. Estão ali na região do Forge, um tentando lutear, até porque tem uma zona ali de contra, mas nenhum dos jogadores acaba caindo. No slot 4, a FAP que vem com o Danex, Puma, Macedo
E o Banshees também vão ali tentando já na região mais de água, enquanto que a Safe, apesar de ter ali entre Campsite e Lambert Kill uma região de rio, aparentemente eu acho que não vai fechar na água não, hein? Anisita diz que não, mas acho que ela torce para que feche na água. Ah, eu torço, né, que os meninos saibam se adaptar, sejam verdadeiros peixinhos. Mas querendo ou não, né, a gente tá acompanhando que todo o privilégio da Zona Azul vai ser negado pela posição da Safe. Então, quem caiu lá realmente só para garantir aquele loot mais favorável vai ter que correr bastante para estar com essa segurança no bolso. É que É o isso FAC mesmo. tá na zona perigosa, hein? A Danger apareceu por aqui, na região mais embaixo de Central, uma região que normalmente é muito disputada, mas que agora tá com uma certa paz, uma tranquilidade. Vamos ver como que vai ser. As equipes não quiseram disputar dessa vez a Cal aqui em Brasília. 41 jogadores ainda vivos. Pessoal da UFAC com Charles, Aldrin, Lenda 7 e o Neymon, apenas fazendo a rotação mesmo na zona perigosa. Vão tentando já conseguir alguns loots interessantes, algumas missões, vão pulando de janela em janela, mas até então, trocação que é bom, não tá acontecendo. Até porque Purgatório, o maior mapa que nós temos, e é só falar que eu escuto barulho, hein? E olha, o Ney já levou uma biribinha no rosto, hein? Tava aí, foi pego de surpresa por essa mina que foi implantada aí na subida da casa, né? Talvez tenha algum jogador que esteja se escondendo, ou colocou apenas para perceber, né, que tem pessoas passando por ali, por essa região. É, ó, a segunda safe já começa a ser configurada ali entre a região de Campsite, Forge e Skylodge, já deixando a água fora de qualquer possibilidade de fechamento total. Enquanto isso, o pessoal da IGN já vai trocando por ali. Vamos ver o que é que está acontecendo e onde é que eles estão, porque já tem dois abates na mão do Arturo que está nadando, mas está sofrendo dano do gás e vai ter que correr bastante para tentar se salvar, hein? Enquanto isso, o pessoal da Insane também tá na trocação lá em cima. E o dano que tá sendo sofrido ali de fora da safe é sincero, é capa pra cima da Hollywood e volta pro lobby, meu querido Slot 3. 36 players presentes e operantes agora nos arredores da Lumber Mill. Te acompanha Insane fazendo essa rotação. Tem que caminhar um pouquinho ainda bom pra chegar na zona segura. Interessante salvar que a galera da Insigne tá fazendo uma movimentação meio que insana ali, passando por todos os cantinhos do mapa. Eles que estavam indo do outro lado já estão por essa região de Lambermill. De fato, é uma maratona que eles estão fazendo para poder encontrar outras equipes para vir para trocação. Eles estão querendo de fato muita trocação para esse jogo. É, o pessoal tá garantindo já uma boa classificação, uma boa pontuação em jogo lá no, logo no primeiro dia. Lembrando que a gente tem hoje, amanhã e sábado para a gente completar esses jogos entre todos os grupos. E o Juninho acaba de cair aí e morreu. Mas vai voltar, né? O Thiago 7 já tava ali já, então o Juninho já tá aí, ó, sobrevoando. Inclusive já tem a localização da sua equipe e vai cair por lá. Já tá vindo buscar seu loot de volta para voltar pro contra-ataque, que não quer perder o seu loot, não. Normalmente os jogadores procuram os melhores loots, as melhores armas, no qual eles são mais adaptados, e perder durante a trocação, quando eles voltam novamente, cara, conseguir pegar seu loot de volta é um prêmio e tanto dentro do jogo. Enquanto isso, o pessoal da IGN, opa, Insane novamente na trocação. É só a gente descer aqui as equipes que o pessoal da Insane já começa a mandar mais jogadores pro lobby. W7 Lira vai tentando fugir por conta do gás. Tá na região próxima, mas prefere não se expor muito. Tem aí também a cobertura de toda a sua equipe, alguns gelos por ali para se proteger dos ataques adversários. Mas se não sair daí, o gás machuca. O gás tá começando a machucar, ainda dá pra dar uma segurada, mas eles estão esperando um pouco mais no chat, observando se tem alguma equipe ali que tá segurando no gás. Ainda dá tempo de trazer seu companheirozinho de volta, que ainda tem coração no mapa, mas passou disso, infelizmente não dá. O único recurso que eles conseguem buscar é a lojinha para poder comprar seu amiguinho e você ter moeda. Nesse momento é crucial. Olha, o pessoal da UFRR com a Shai aí já tá buscando um high ground, quem sabe aproveitando alguma movimentação
Olha por parte da equipe adversária e só esperando talvez alguém passar por ali despercebido, hein? Então já com algumas armas interessantes, algumas armas à distância e já escutamos aí trocação, hein? O Marcos já meteu bala para cima de alguém. É, tem alguém se aproximando ali, próximo à guarita onde eles estão. Acho que veio buscar o drop que caiu ali próximo deles. Mas eles estão numa região bem privilegiada, né? A safe tá bem favorável a eles. Eu não sei o que que vai ser, mas eu acredito que vem muita equipe ali daquela região de baixo. E eles vão aproveitar bastante kill. E olha, a TX tá na trocação, hein? Vamos ver onde é que ela tá. A Ignis também tá fazendo algumas eliminações. Quem sabe são entre eles. O Bruninho 7 já tá caído. O Gara é, por enquanto, é o único sobrevivente do pessoal da UFES. Vai correndo. Tá buscando ali a região de Forja. Enquanto isso, quem tava nessa trocação era o pessoal da UPE Ignis com o Talisex e o Arturo. E já estão também próximos ali, já tentando uma região de compra, e já ressuscitam tanto o Jon Snow quanto o Índio. E agora vamos sobrevoando. O pessoal da Unifap também já tá na trocação. O pessoal que tá lá embaixo ou tá lá em cima? Tá lá em cima. Então vamos dar uma olhadinha, porque tem a Puma 1-2-X e a trocação tá franca com o pessoal da SES. E a 6 vai voltando pro lobby, não teve espaço para obter nenhuma eliminação. A FAP veio trovejante para cima deles, veio insana e com 29 abates agora para 29 abates, não, 29 jogadores vivos. Imagina, 29 kills, bicho, que loucura. 29 players aqui nesse nosso mapão, a safe cada vez menor e os conflitos ficando cada vez mais frequentes. Essa safe tá ficando pequena, 29 participantes ainda tão vivos nesse mapa. Vai ser bem interessante porque a safe tá pequena e vai ter muito confronto ainda. Olha que ainda tem uns jogadores que estão sendo resgatados, trazidos de volta. Então vamos ver o que que vai ser. A Paquetes acabou caindo pro gás e eliminada por ali. Pessoal, o FG continua vivo. Tá aí na sexta, no slot 6. Tem 26 jogadores vivos. Pode ser até que consiga uma colocação legal, né? Eles estão Já que vindo do gás. ficaram na segunda colocação na primeira queda, se não me engano. Ela está tentando fazer uma rotação segura, mas o gás ele está castigando bastante. Se ela não tiver esse recurso para poder chegar na zona segura, infelizmente vai cair para o gás e vai dificultar bastante essa rotação. E olha, o pessoal da Insane não perdoa, já tá rushando pra cima de algum outro squad. O Magnata já tá por. Não, na verdade, era o Gusta que acaba já abatendo ali. Inclusive, já estão fazendo rotação, estão fechando pro aniversário. O pessoal da IGN acaba sendo eliminado. Será que resta alguém? Não, já temos mais uma equipe no lobby e ó, a Livis também acaba caindo. Só resta a Seba pela equipe da UFG. Ela que tá olhando no chat, conversando com a gente, né, dando um exemplo de simpatia. Agora tem que dar um exemplo de sobrevivência. Tentar se manter de pé agora com 19 players. Só tem uma eliminação, a equipe da UFG que tava na mão do Ataquetes. E fora ela, a gente tem acompanhado o Kakashi também sozinho e só squad full presente operante. É. É, Kakashi e o dificultando Gaara, cada né? Os amiguinhos de Naruto. É dificultando cada verdade. vez mais. É, esses players tentar trazer esses amigos de volta. Se tiver moeda, talvez consegue resgatar. Se no finalzinho ali dos 45, na hora da trocação, mas é difícil. Ele conseguir fazer uma resgatada, trazer seu companheiro de volta, não é fácil. Observa que o pessoal da UFAC tá tentando fazer uma leitura. Provavelmente deve ter alguém ali naquela região da guarita. Tô querendo fazer isso aqui. Eu acho que o pessoal que tava. Eu não lembro. Quem era Sérgio que tava nessa região da guarita? Ai. Quem é? Eu não sei, mas que eles estão correndo, eles estão e é só Era o chuva de pessoal da UFRN. mano! Que Shine ainda tá. isso? A Shelly isolada, tá no meio do fogo cruzado, Magrão tá no chão, nem tem como ser levantado pela sua aliada. São 13 players de pé. O dano tá sincero demais porque a safe tá provocando um Godoy. Eu acho que não vai ter pra onde correr, não. Vai ficar mais um abate aí nas mãos da UFAC, hein?
E ela acaba caindo para o dano do gás, né? Ficou ali muito prejudicada, muito isolada. O Fak agora que tá com 3 players, se movimenta agora em direção à safe. São somente 10 jogadores, é agora ou nunca. Tem a FAP, tem a Insane. Então é um duelo aqui intenso de o Fak contra a FAP contra o Insane. E agora a Puma já vai te amando nessa cura, porque sai um pouco prejudicada. Juni, meu filho, é só você aqui agora. Leva uma jogadora da FAP, 7 players. Esse Opa. Top tá maluco, é 3 contra 1. Pode chamar nesse ruxado. Ney, Charles e Aldrin vêm com tudo pra essa obtenção do Buia. Tá tudo na mão deles. De lado, a gente já consegue provocar bastante dano. Tá conseguindo interromper a movimentação inimiga. Porém, se ele der tiro, ele pode ser que se revele. A safe tá mais pra lá do que pra cá. E eles estão avançando com todo esse ímpeto esportivo. Juninho já saca sua panela e vem ali na leitura. Que capa foi esse, pelo amor de Deus? Muito dano de todos os lados, não tem muito como escapar. Consegue uma derrubada, vai trazendo agora a cura, mas não tem como! Buia excepcional! Essa equipe da UFAC que fez uma rotação ali mais tranquila, mas que aproveitou muito esse finalzinho e conseguiu trazer esse Buia para garantir esse mapa purgatório. É, o segunda queda aí entre os grupos F e o grupo G. O pessoal da UFAC conquista aí, então, Buia, a primeira colocação nessa queda. Além dessa primeira pontuação, eles também têm aí mais 9 abates para ser contabilizados na tabela geral. Na segunda colocação, a Insane, que, além de tudo, Deus do céu, 16 abates. Mais 16 pontos, mais a pontuação da segunda colocação, que se a gente contabilizar direitinho aí, o pessoal da Insane já dá um passo enorme em relação às outras equipes. Na terceira colocação, a gente tem aí o pessoal da Unifap, que além de tudo conquistou 9 abates. Na quarta, a UFRR. Na quinta, o pessoal da UFAC da Vila da Folha. Na sexta colocação, a gente tem a UFS Warriors. Na sétima, a UFG Girls. Na oitava posição, a UPR Ignis. Na nona, o pessoal da A6 de Pernambuco. Na décima, a gente tem a Hollywood Esports. Não tá bem não, pessoal, hein? Na décima primeira, a Uninasal Griffins. E na décima segunda, a FACAP 007. FACAP 007, que é a segunda vez consecutiva que fica nessa 12ª colocação. Às vezes eu tenho dificuldade de lembrar logo a colocação na primeira queda, né? Fica... Primeira queda, quem ficou... Deu uma cortada no áudio aí do Japa. Opa, na verdade é que deu uma cortada pra mim aqui no Discord, hein? Perdão, que o Discord foi, se fechou e voltou. Acredito que você já pode falar. Ah não, só a gente tava apontando que é o FAC que ficou em 11ª posição. Ai, na primeira queda. E agora deu uma, o mundo deu voltas, né, pra eles. E o pessoal já tá aqui praticamente pronto e podemos daqui a pouquinho já ir para o último mapa da noite, que é justamente Kalahari. Lembrando que a gente sempre tem essa sequência Bermuda, Purgatório, Kalahari, Grupo E, opa, desculpa, Grupo F contra o Grupo G, vai ser a última queda do dia. Será que o pessoal da Insane vai varrer o mapa novamente? Porque o pessoal tá rushando valendo, viu? Tô achando que tá até agressivo demais. É, estão bastante agressivos nesses dois mapas. Kalahari é um mapa menor, bem um pouco mais reduzido. Eu acho que eles também vão vir com tudo, hein? A Insane não tá brincando hoje, não. Eles vieram pra jogo. Ó, o pessoal tá pedindo calma pra trocar o pet. Engraçado que no modo spec a gente não vê o pet, né? Pelo menos via antes. Não acompanhei nenhum. Esse teve alguma atualização já, por alguma diferença? Né? Não. Às vezes... Aparece, eles não. Eu da última vez que estava telando, não estava conseguindo também ver no meu telefone, então. Não sei te dizer se foi essa atualização que tirou. É, nessa. Garena, olha nós. Dá pra gente spec aéreo? Dá uma conta aí pra gente não gastar com as salas? Contato a gente tá, né? Falta um. Ajuda aí, pro presencial vai ser da hora. Embora que no presencial a gente não precisa do spec aéreo, né? Porque vai ser o 4x4 é. É trocação na bala ali, vai ser mais legal aqui. Daqui a pouquinho, então, a gente já vai aí para essa terceira queda entre o grupo F e o grupo G. Tô bastante ansioso porque o pessoal da FACAP 007 e da Hollywood Ware
tá aí um tanto quanto tenso aí. O pessoal vai ter que dar a volta por cima ou repensar a estratégia para o dia de amanhã. Não estamos numa situação confortável e confesso que gostaria de ver essas equipes desempenhando o papel que desempenharam ano passado, ou seja, performar bem novamente, até para elevar cada vez mais o nível da competição, mas aparentemente o pessoal deu uma relaxada, né? A gente para pensar, lembrar um pouquinho, né? Ano passado teve um modelo mais diferente, que algumas equipes classificavam e o 4v4 era um pouco mais extenso. Não sei se as equipes estavam treinando muito Battle Royale, mas tem muita equipe que veio mostrar jogo no Battle Royale e tá fazendo a diferença, né? A gente pode perceber que algumas dessas equipes ficou meio que off, eu não sei se não estava aparecendo nos treinos universitários, que a gente tem um grupo de treino, né? Mas não sei, eu acredito que a galera estava treinando muito Battle Royale, é por isso que está tendo esse destaque um pouco a mais nesse Jubes, nesse campeonato. Só teve uma mudança de nomenclatura que às vezes confunde a gente um pouco. Isso, né? Deixou de ser Jubes, passou a ser Brasileiro Universitário de Esportes. Confesso que, por eu não curtir a sigla, aí eu não falo muito, porque Buês é feio, viu? Mas estamos juntos. E vamos nessa, porque já tem aviãozinho na tela. Exatamente, última decolagem da noite de quinta-feira autorizada! Vamos pegar fogo no deserto de Kalahari! É isso mesmo, vamos ver o que vai ser, qual vai ser a configuração desse mapa Kalahari, que é um pouco mais reduzido, as equipes já vêm se estudando desde ontem, desde o primeiro dia, e eu acredito que vai ser uma trocação insana, porque mapa Kalahari sempre tem muita surpresa, né, mas as equipes vêm pra trocação sem perdoar ninguém. É, além de tudo, esses dois grupos gostam de rushar bats, e a região azul cai também ali na região logo de Porto Seguro. E eu espero que de seguro não tenha nada, porque no slot 1 a gente tem aí a Sérgio Pernambuco com a Denver Loops, o Gabriel e o Bruno 87. No slot 2 a Insane, que já vem fazendo essa trocação. Meu amigo, pare um pouco, velho. Descanse. Eles são é insano. Você já viu esse capa do Thiago, pelo amor de Deus? Já garante a first que os jogadores da Insane e vem na imposição, vem no ruxado pra mais uma, tudo indica, hein? É, o pessoal da Insane que tá aí com o Thiago 77, o Juninho lá do Setalita, e já tem trocação de novo, já gelo sendo utilizado, já vai arrudeando por ali o Thiago, tentando buscar uma posição melhor, e já tá no chão, hein? Thiago, meu amigo, que capa violento foi esse, hein? Essa ult dele tá castigando, ele tá indo querendo derrubar todo mundo. Tá com sangue nos olhos e vai chamando na aproximação maior do mundo, que isso? Foi no soco na boca! Já vou separar aqui o meu taco de beisebol, porque se ele chegar perto de mim, pelo menos eu preciso de uma arma pra me defender. Cara, tá violento, não só de bala, ele consegue, mas também de soco, literalmente um UFC aqui no Free Fire. É, o slot 2 já vindo com tudo aí com o pessoal da Insane. Porque no slot 3, pelo menos ainda estão vivos o pessoal da Hollywood, o Air com o King 7, o Bell, o Laos e o Lion. No slot 4, o pessoal da Unifap com o Danex, o Puma, o Macedo e o Ban SX. No slot 5, a gente tem o pessoal da UFAC, que vem aí com o Charles Aldo e Lenda 7 e o Ney, o menino Ney. Opa, aí já vai reviver alguém? Não tem ninguém para reviver. No slot 6, a gente tem aí as meninas da UFG Girls com a Pimenta, a Seba, a Libs e a Takets. No slot 7, o pessoal da UFAC Vila da Folha com o Kakashi, Itachi, Escobar e o Naruto. Vamos quicar esse Escobar aí, né? Vamos colocar, quem sabe, um Maitogai, pegar um outro cara aí. Esse cara tá meio fora da curva, esse cara aí. No slot 8... Diga, Japão. Desculpa ter cortado. Eu acho que o nome Escobar, ele colocou isso por causa do bigodinho dele, né? Conheço Escobar pessoalmente, acho que deve ser por conta do bigode. Não, mas tem que coincidir com a equipe, né? Com o bigode dele, não. E olha aí, o pessoal da UFG consegue a eliminação nas mãos da Pimenta ali no slot 6, hein? Porque no slot 10 a gente tem aí o pessoal... Opa, não passei aqui o Ninasal Griffins. Não, também passei o TX. Vamos trocar o Escobar pelo Gara. Acho que fica legal. Então, já vem no slot 8 aí o pessoal da UFC Warriors com o Gara, Atlas, Bruni 7 e o Shox. No slot 9, o Hanzo 7 e o Bell, o Papakill e a Isis fazendo a composição da equipe da Nassau Griffins. No slot 10, vamos lá, porque a Insane não para não. Inclusive, o FRR com o Magrão já tá nessa trocação. Tá ali, consegue a eliminação pra cima da Pimenta. E aí, meus amigos, olha só essa trocação. E swipado o pessoal, as meninas da UFG, mas cobrado por ali. Quem faz isso é a Insane com o W7 da Lyria. E a UFR Marcos acaba voltando, viu?
Meu amigo, o pessoal da Insane já tá com seis abates e ainda nem começou a fechar a primeira safe. Não deu nem para terminar de falar aqui da UFRR. Mas, inclusive, já vai voltando mais jogadores. No slot 11, a gente tem o pessoal da UPE Ignis com o Índio, Thales, Ex, Arturo e o Tyrese. E meus amigos, já, pá. Não tem como. Pessoal da FACAP 007 já está no lobby. Na verdade, se tratando que é feriado, acho que já foram pro bar. Que é isso? Estão sendo perseguidos esse pessoal da 007. Que o pessoal da Insane não tá deixando, não. Não estão deixando barato nem a pau. Já é a segunda vez Olha, que eles são mandados pro lobby bem no início. no modo torneio, não tem. No, tipo, os seus adversários não mostram a skin, né? Pra ficar todo mundo padrão, né? Sim. Então não dá pra meio que prever quem é até você sentar o dedo e ver na mira, né? Ou É, na isso é mira verdade. também não mostra. Aparece quem você matou, mas em tese não aparece, você não consegue saber pela skin, mas aparece quem você matou, porque aparece que quem você matou, aparece lá o nome da, a tag e o nome da pessoa, que nem apareceu agora. E Juninho, Deus do céu, deu tempo. Tá caído por ali. O Thiago 77 já vai levantando ele. E, inclusive, o W7 da Lilia já vai dando cobertura. Acaba caindo também. Mas olha a cobertura, porque o Thiago 77 já vai pra cima. Já vai metendo dano pra cima. Deu um capazinho por ali. Derruba o jogador. E já conquista mais dois abates. Vai eliminando o pessoal da UFC Warriors. E só tem o Gara vivo. E resta saber pra onde você vai, meu filho. Mais uma vez o Garas ficou aí pela pontinha, tendo que sobreviver e tentar trazer seus amigos de volta, hein? Ficou na função novamente aqui no mapa Kalahari. E tá difícil, né? Porque, querendo ou não, a gente tá acompanhando aqui aquela dinâmica de Kalahari já bem típica, mas pra quê, né? Os quad drops tão presentes, mas deixar um jogador sozinho, abandonado, é desumano, bicho, uma situação dessas. Muito complicado você tentar. Tem que sobreviver nesse finalzinho, nesse comecinho de safe fechando. As equipes acabaram de cair, estão fazendo esse primeiro encontro, né? Luteando, e você perder seus parceiros e ficar sozinho dentro de um mapa que não é tão extenso, que a qualquer momento você pode trombar com alguma equipe. É complicado. Até para tentar trazer alguém do coraçãozinho ali. É difícil. Confesso que é bem complicado para ele. Se ele não tiver moeda, é um trabalho tanto que quase impossível. A gente vai acompanhando aqui no slot 4 o pessoal da Unifap. E até então não tem nenhum kill nessa terceira queda aqui em Kalahari, mas já vão camperando, já vão se posicionando ali na região das ruínas. Quem também está na região das ruínas e quem está na trocação é o pessoal da UFAC, que na verdade tá por ali na refinaria, tá numa região de high ground e já vai acertando o adversário, acaba derrubando e a eliminação vai para cima da IGN. Acredito que a higiene agora já foi de lobby, hein? É, o FAC também não tá perdendo, não. Essa região de refinaria é uma região bem privilegiada. Eu sempre comento muito sobre ela, que é uma região boa de Cara. você ficar ali esperando seus inimigos passarem despercebido e mandar um capa e mandar de volta pro lobby. É, ó. O Arturo foi ali na lojinha, trocou suas moedas pela vida dos seus coleguinhas, então já tá. Completa novamente o pessoal da UPE Ignis e que, por sinal, aqui a Shay, o Marcos, o Manivel e também o Magrão vão aí tentando se mover porque na prisão o gás já tá ticando. E tá machucando bastante, né? A gente acompanha o FRR se movimentando por ali. A safe que tá praticamente no outro lado do mapa, bicho, tem direito até essa zona de perigo em playground. Então o parquinho tá pegando fogo mesmo. Refinaria como local de privilégio e, bicho, não tem como, né? Tem água no meio de novo da safe. É, a água tá presente nessa safe aqui em Kalahari. É engraçado perceber, uma observação a fazer. A Shay, ela tá com um personagem que consegue fazer essa recuperação de EP mais rápido, que é o Camille. Então, isso acaba que favorecendo, né? O jogador tá um pouquinho mais no gás, segurar um pouquinho mais. Tem outro jogador também que, na junção, favorece na hora de relar o kit. É um jogador que é interessante. O Camille, eu acho um personagem que é bem interessante colocar ele para jogo. A gente talvez esteja ali buscando uma cocó para cima de alguém. Tem o Thales 7, o Arturo, o Thales e também o Willian estão aqui na região do playground. Justamente, quem sabe, esperando a movimentação da última equipe, que eu acabei esquecendo quem era, de movimentar e quem sabe pegar desprevenido. Nesse momento, a FACAP 007, a UFC Warriors,
A UFG Girls já foram para o lobby. Enquanto isso, a SES, que não foi bem aí nesse primeiro dia, permanece viva com seu squad inteiro. Ele que vem com a Denver, o Lufs, o Gabriel e o Bruno 87, mas não tem nenhuma eliminação e está na região das ruínas. Já estão protegidos pela Safe, inclusive já vai se fechar por ali. E, porém, está na trocação a partir de agora. Agora sim, né? Agora já tá ligado e operante a briga. Vem nesse encontro aqui através das ruínas, realmente Denver ele fazendo essa linha e opa! Vem que tem tiro e muito tiro ainda por cima. Insane lá de outro lado vai conseguindo a derrubada, porém agora é a Hollywood que enfrenta a equipe da ACC. E a gente acompanha todas as balas que vem e que passa ali, é batido também. Enquanto isso, 30 players de muita fibra permanecem nessa Kalahari. E agora o Bruno fecha tudo com gelinho para poder trazer de volta a sua aliada. Juninho, coitado, abandonado no mundo. É, só fica ele vivo, todo o pessoal da Insane acaba caindo, tanto o Thiago 77, o W7 da Lira e o Gusta, eles que tem aí já na sua somatória aí, vamos dar uma olhadinha, 4, 8, 11 abates, mas tá apenas só ele, enquanto isso o pessoal da SES continua na trocação. Exatamente, eles estão muito fortes, né, com essas quatro kills que eles conseguiram, esse wipe maravilhoso. 28 players de pé, estão tentando dominar ali o que vai ser, talvez ali um lado extremo da save, pode vir a ser o meio também, a gente pode ser surpreendido por toda essa movimentação da nossa queridíssima safe zone. Vamos que vamos, let's que bora, porque esse slot 1 tá fazendo valer a presença. O pessoal da IGN continua na trocação também. Acho que o Juninho foi mandado de volta pro lobby, hein? Não conseguiu trazer seus amigos de volta. Pois sim, confirmado a eliminação da Insane. Finalmente alguém controlou um pouco a equipe da Insane, porque senão não tinha jogo para mais ninguém, viu? É eles que conseguiram fazer bastante abate, fizeram uma rotação interessante, mas perder um player em Kalahari, nesse momento que as equipes ainda estão completas, literalmente, é um pouco mais difícil, né? O cara joga bem, mas sozinho também é um pouco quase difícil, né? Não tinha muito o que fazer, infelizmente. Enquanto isso, o pessoal da UFAC já tá ali, perto das ruínas, sabendo onde a safe vai fechar. A partir de agora, o gás coloca muito dano. E ainda restam a Unifap, a ICES, a UFAC, a UFAC Vila da Folha, a Uninasal Griffiths, a UFRR e a Ignis. Ambas, todas essas equipes ainda estão com squads completos. Já está na região privilegiada por ali a equipe da UFAC. Enquanto isso, a Uninasal Griffiths ainda está ali na borda da safe. Claro que o gás ainda vai demorar um pouco para chegar ali, mas uma posição até bacana. Enquanto isso, olha a Federal de Roraima já trocando. O Marcos vai sofrendo um pouco de dano. A Shai está vindo por ali pela safe. Só resta ela, viva ela de pé. Vai fugindo porque a IGN acaba praticamente eliminando toda a equipe da Federal de Roraima. E vamos ver o que é que a Shai vai conseguir fazer, se ela vai conseguir sobreviver. Sozinha, agora não temos um lobo, mas uma loba solitária aqui no mapa Kalahari, sozinha. Ó, encontrou um inimigo ali no cantinho, mas tentar fazer essa rotação tá sendo complicado para ela, hein? Não tá sendo fácil, porque essa safe prejudica. Opa! E olha que ela ainda assim consegue um capa, meu amigo. Que capuda você está, minha querida Thaís! Vai apresentando muito dano, mesmo de fora da safe, vai ficando prejudicado. Olha como machuca essa zona! Agora vem a recuperação. Desistiu. Ai, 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 tá curando, mas a vida tá acabando. Passo a passo, pouco a pouco, ela não tem muito tempo para sair daí. Vem só na leitura dos inimigos que se movimentam por ali. O tempo tá acabando, a vida acabou também. Volta pro lobby UFRR! 14 jogadores, essa Kalahari tá pegando fogo! As ruínas foram escolhidas para ser o palco do nosso show. E a gente tá só de olho aqui na equipe da UFAC, que tá usando dos privilégios de posicionamento para chumbar os inimigos. É isso mesmo, muita equipe vindo no gás. Então ele é o UFAC tá aproveitando para fazer muita kill, porque acaba que tendo uma visão um pouco mais privilegiada, né? Que tá na parte superior ali de refinaria, bem no cantinho. É um posicionamento quanto tão interessante e tá dentro da safe.
É, enquanto isso, tá completo o time da UFAC e a Puma tá sozinha por ali. Quem está completo também é o pessoal da SESC, que inclusive tem 6 eliminações. O pessoal da UFAC da Avenida da Fúria tem ali 2 jogadores vivos ainda, tanto Naruto quanto Kakashi, 2 Hokages, quer dizer, agora os Hokages caíram, hein? Agora só no Edo Tensei. É isso, a Puma levou para casa uns pontinhos a mais, a Puma. É, consegui. Sobrevivendo ainda pela. A Puma acabou de cair. E vem com um dano bastante ali diferenciado. A gente acompanha ali o menino Ney só na leitura dos inimigos. São 8 players. Um Piel como guerreiro solitário da ONG. Tem 3 players da ACC e os 4 intactos da UFAC. É 3 jogadores da SES, um Downy Nassau Griffins, ou apenas o Biel, corre Biel. E enquanto isso, o pessoal do Alphac tá completinho, hein? Inclusive, o pessoal da SES está aguardando, sabe que o gás vai fechar, enquanto que o pessoal da Universidade Federal do Acre já tá posicionado dentro da safe. Ou seja, eu acho que esse puia ninguém tira da Alphac, não, hein? Eles estão muito bem posicionados. Só que aquilo, se não tiver equipamento para fazer uma boa trocação, eles tão, é perceptível que eles estão gastando um pouco de gelo, relando ali uns kitzinhos, mas estão dentro da safe, então isso vai ajudar de certa forma eles a tentar fazer esse buia. Agora são 4 contra 2, restam apenas o Luffy e o Gabriel par da 6 e o Biel, que estava correndo, continua correndo. Tá ali realmente fazendo valer essa determinação, querendo garantir pelo menos o segundo lugar ali com a sua equipe. Mas é bem difícil, como o Japa já pontuou. A posição é muito privilegiada pra gente. Uma área VIP que a UFAC conseguiu obter. E eles estão ali só gastando, dando tirinho pra lá e pra cá. Porque eles podem aproveitar isso. Olha só, agora Gabriel Ó, o cai Biel também. Biel, conseguiu a missão. agora é 4 contra 1, meus caros telespectadores. Pode se esconder, mas não é por muito tempo. Luffy abandonado no pedaço, ganha tudo que ele pode, mas o tempo não é amigo dele e o dano também, porque o gás machuca muito. Ruxado com sucesso. É, ganhou de 4, mas ganhou Monkey D. Luffy não conseguiu a sobrevivência, tava sozinho, e os 4 jogadores do OPAP rusharam para cima dele e levaram aí o Buia nesse terceiro mapa, Kalahari, e além do Buia, também levam aí mais 6 abates de brinde. A segunda colocação veio o pessoal pernambucano da SES, que além de tudo conseguiu mais 7 abates, e o pessoal da Uninasal Griffiths, que ficou na terceira colocação, mais 3 abates. O pessoal da SES e da Uninasal, que não foram bem nas 2 primeiras quedas, acabam se recuperando um pouco. Enquanto isso, na quarta colocação vem a Unifap, na quinta, o pessoal da UFAC Vila da Fúria. Na Folha, na sexta, o pessoal da Universidade Federal de Roraima. Na sétima, o pessoal da IGN. Finalmente alguém conseguiu segurar um pouquinho a IGN, né? Porque os caras já estão à frente demais, né? Vamos deixar um pouco a competitividade rolar. Na oitava. Ah, não. É o pessoal da Insane. Mas que ficou melhor ainda, que ficou em oitavos. Enquanto isso, o pessoal da Insane em oitavo. Na nona colocação, fica aí a Hollywood Esports. Na décima, o pessoal da UFSW TX. E na 11ª, o pessoal da UFG Pimenta. Meu amigo, tá passando fome o pessoal da FACAP 007, hein? Ou seja, Final Four do ano passado não garante que você vai jogar bem o ano seguinte, não, viu? Pode ser a zica, né? A gente comentou, né, que o pessoal tá apanhando um pouco, pode ser que seja marcado demais, querem ali respeitar essa história deles, ou pode ser ali só o comecinho, né? Falta de aquecimento aqui com a gente. Mas realmente, que dia foi esse que a gente acompanhou hoje, meninos? Que noite, né? Esse hoje é muito difícil para as equipes que estavam ali foram classificadas nessa segunda fase, mas que não foi fácil não, né? A única equipe que conseguiu trazer esse buia no finalzinho foi o pessoal da CIAL, mas não foi um buia fácil não. Eles tiveram que segurar até o finalzinho para poder conseguir garantir levar para casa um buia. É, então a gente encerra aí o primeiro dia de jogos no segunda qualificatória. Lembrando que da segunda qualificatória apenas 8 equipes se classificam para que no domingo a gente venha para o 4x4. Então, ou seja, ainda temos amanhã, sexta-feira e sábado nesse modelo Battle Royale. Inclusive, quem sabe, vamos ver novas estratégias, novos posicionamentos, porque amanhã
Deixa eu ver se aqui eu consigo enxergar aqui. Se já tem da segunda qualificatória. Amanhã a gente tem os jogos a partir das 8 horas da noite entre o grupo G e o grupo E, logo de 20 horas. E da seguir a gente tem o grupo F e o grupo H. No sábado a gente então vai ter aí também a partir das 20 horas o grupo E contra o grupo F e o grupo G contra o grupo H. Mas não se esqueça, amanhã a gente vai ter aí G contra E, F contra H. Estamos chegando ao final do nosso sexto dia, sexto, quinto dia de transmissão do. Tô meio burro hoje. Quarto. Quarto. É ansiedade. Ansiedade. No quarto dia de transmissão aqui do nosso Free Fire, eu quero saber, vocês já querem votar em quem vocês acham que classificam aí? Ou vocês estão Não, aí já meio. existe, não pode. É, É eu tão também vou legal dar uma fazer. zicada. Eu ziquei tanta equipe no LoL que vocês não têm noção. Tanta equipe, quer dizer, essa vai cair logo na primeira. Então, eu acho que amanhã a FACAP 07 dá uma volta por cima. Eu acho que é o Air. Vai dar uma. Também vai dar uma chacoalhada, vai dar uma volta por cima. Mas eu tô nervoso de verdade pela equipe da Sylvie. Eu acho que ela realmente vai continuar sendo caçada. Porque não só caçada dentro do jogo, mas aqui no chat também tá acontecendo muito isso. O pessoal sabe que o pessoal é bicampeão e tem que fazer uma marcação cerrada, porque senão eles se espalham. É complicado. Mas é isso aí, agradeço a presença do Japa do Acre aqui conosco, também com a Nisita, que voltamos amanhã com mais jogos. Valeu, é nóis, tamo junto, boa noite, descansem e aproveite o feriado. Valeu.